Esse podcast é patrocinado por Energia Seguros. E aí, pronto para viajar? Inclua tranquilidade e segurança contratando um seguro viagem no site www.goenergia.ca. Saudações, humanos, e sejam bem-vindos de volta ao Canadá Agora, o seu podcast sobre política, economia e o cotidiano do Canadá, que fala das coisas como você quer ouvir. Eu sou o Massaro Roche e, como sempre, tenho o prazer de ter aqui ao meu lado meu companheiro de programa, seu Paulo Henrique Dantas. Seja bem-vindo, meu querido Pé. Fala, Massaro, mais uma vez estamos sempre prontos para em condições de gravar, porém eu tenho uma reclamação enorme a fazer. Essa reclamação vai além do primeiro-ministro canadense, é por São Pedro, porque o São Pedro está de sacanagem com o verão esse ano. Como já diria Joel Santana, ele está de brincation with me, velho, porque o cara está fazendo chover direto, o cara joga água de balde, a gente vai acampar, a semana está assim, dois dias sol, dois dias chuva, dois dias sol, dois dias chuva, mas nunca esquenta demais. Então, conclusão, tá zoado, vou decretar aqui, 2023 não teve verão no Canadá, vamos direto para o inverno. Falei. Tá louco. E esse fogo todo tá rolando lá em cima, como é que você explica esse negócio, velho? Então, o cara é ruim de mira ainda. O cara ainda é ruim de mira, entendeu? Posso fazer um adendo aqui? Posso fazer um adendo? Claro. Eu sou um cara que eu tenho um problema, que eu tenho muita coisa na cabeça. Então, pra quem não conhece, tem uma técnica de manipulação de marketing recente que se chama nudge. Então, ela é muito interessante, a técnica. Eu não vou entrar em detalhes aqui, mas tem muita coisa interessante que ele explica como o marketing acaba influenciando a gente. E um dos estudos que foi feito lá na Holanda, dos mais conhecidos, é que, eu não sei se já te contei isso, mas os caras no mictório da Holanda erravam demais a parada. E toda hora que o cara ia limpar lá, o cara falava, meu, tá de sacanagem, meu, os caras não tem condição, tá tudo errando aqui, fica respingando pra todo lado. Aí o consultor de nudge marketing do marketing falou assim, mano, eu vou resolver essa parada, eu vou colocar uma informação na mente humana que vai ajudar a reduzir o número de respingos no mictório masculino. O que, que o cara fez? O cara teve a brilhante ideia de pegar um adesivo de uma mosca, entendeu? E colocou bem lá no centro do negócio. E aí o cara acha que tá brincando. Aí na hora que o cara foi lá fazer o número 1 dele, ele quer o quê? O homem está ligado. Pá, nós quer matar, nós quer acertar, mas é bom. O cara vai tentar até atingir a mosca. Conclusão do estudo, o número de respingos diminuiu de maneira considerável. Então assim, ó, eu vou colocar uma mosca, um desenho de uma mosca gigante lá onde tá pegando fogo, pra ver se São Pedro acerta, mano, porque tá de sacanagem. Sacanagem. Mas é interessante, cara. Duna, um dia eu vou, se você quiser, posso me alongar nesse conceito, mas é uma coisa muito interessante. Eu já fui uma vítima desse adesivinho da mosca. Inclusive, tem Victor que já sai com ela impresso. Ah. E pra mim tem aquela questão também. Eu já vi um outro, sem querer me alongar na introdução, mas já fazendo isso, porque eu tenho um problema, mas não tem problema. O que acontece é que nem quando o cara, em hotel, o que o cara fala? Tem muita gente que ficou usando toalha direta. Aí eles criaram uma frase assim. 70% das pessoas que utilizaram esse quarto não utilizaram a toalha mais de uma vez. Será que você é uma dessas pessoas? Aí automaticamente já falou, não quero ser zoado, né, meu? Então, eu não vou trocar, vou usar. Então, é esse tipo de coisa que acontece. Mas vou ter que colocar uma mosca lá, não tá queimando, porque São Pedro tá errando a mira direto. Tá respingando aqui nós. Muito bem. Programa de número 66, gravado no dia 18 de agosto de 2023. Se você estiver ouvindo uma semana, isso é só para você se situar temporalmente. A gente começa, como de costume, a gente vai fazer o nosso giro federal e depois a gente vai dar a volta pelas notícias do país. Lembrando que você pode assistir esse programa em bloco, você não precisa assistir ele de uma vez só. Então só consulte a minutagem, se você estiver assistindo pelo site, você consegue ver por ali, ou se você estiver ouvindo pelo seu aplicativo de podcast, dê uma procurada na descrição do programa, na descrição do episódio, você consegue ir direto para a sessão que você quer. Sem mais enrolação, porque a gente já teve uma introdução longa, vamos direto para o programa. Mareuski Ademari. Então a gente começa a dar o nosso giro pelo país, como sempre partindo pelas notícias federais. E já começa bem, porque já é gente preocupada.
Que a Transport Canada ordena que os operadores de jatos Boeing 737 limitem o uso do sistema antigelo em meio a preocupações de segurança. A Transport Canada emitiu uma diretiva exigindo que as companhias aéreas que voam com os 108 jatos da Boeing 737 MAX no Canadá limitem o uso de um sistema de anticongelamento do motor para evitar possíveis danos catastróficos às carcaças do motor. Essa diretriz foi motivada pelo resultado de testes em voo que mostraram que usar o sistema em ar seco por mais de 5 minutos em certas condições pode causar superaquecimento e resultar em graves danos à capota de admissão do motor. A diretiva afeta 40 aviões operados pela Air Canada, 2 aviões da Air Transat, 18 da Flair Airlines e um número desconhecido de aviões operados pela WestJet e pela Swoop. A Air Canada, WestJet e a Flair reconheceram a diretiva e disseram que ela não afetará o serviço de passageiros. A diretiva é o mais recente problema enfrentado pelo 737 MAX, que já foi aterrado em todo o mundo em 2019, depois de 2 acidentes que morreram muita gente. Isso aí. É porque eu já não tinha problema suficiente voando com 737 MAX, eu preciso descobrir mais um. Véi, você já chegou, já viajou no meio do entre janeiro e fevereiro? Já. Cara, a gente um dia teve um ano que a gente foi pra Cuba, véio. Aquela coisa de canadense, né? Vamos fugir do... Do frio. Malandro, os caras, o avião tava congelado, você viu o gelo na janelinha assim. Aí o piloto chegou lá, falou assim, falou o motorista. O tiozão do busão chegou e falou, ó, esquenta a cabeça, não, galera, que nós vamos descongelar e tá tudo certo. Aí vem aqueles caminhãozinhos, velho, joga aquela aguinha colorida assim, você vê derretendo. Eu falei, mano do céu, eu falei, velho. E agora não, agora tudo bem, agora vai voar. Mano, pensa no negão que subiu no voo, mas ó, mano, falando, rapaz, será que é hoje, velho? Deus me livre, velho. Agora fiquei mais preocupado ainda. Nossa, eu já passei por essa experiência, tava indo pra Calgary, fui pra outra direção, né? Mas aí, rapaz, eu fiquei... Quando eles colocaram isso daí, eu fiquei assim, ah, que legal, descongelou. Mas depois eu fiquei pensando, velho, aqui embaixo tá frio, lá em cima tá mais frio. Então essa porcaria pode congelar lá em cima. Eu fiquei, Jesus, não vou pensar nisso, senão eu vou começar a chorar. Mas é. Vamos pra frente. Continuando. Agora sim, falando dele, mano. Dele. O chefe do Partido Conservador. Porque o Partido Conservador está adotando a linguagem das principais teorias da conspiração. O líder conservador Pierre Poilievre tem falado em churrascos de verão com uma retórica intensificada em torno de alegações desmentidas de que o Fórum Econômico Mundial está tentando impor sua agenda a governos soberanos. Poilievre prometeu que nenhum de seus ministros comparecerá a conferências da WEF e tem atacado o primeiro-ministro Justin Trudeau por estar em dívida com a organização. O Canadá participa há muito tempo dos eventos do Fórum Econômico Mundial e o governo federal está buscando tecnologias para criar um documento nacional de identificação digital para ajudar as pessoas e acessar aos serviços, os serviços governamentais. Especialistas sugerem que as teorias da conspiração passam das margens da internet para o pensamento dominante, impulsionadas pelo populismo e pelo medo. Isso tem afetado a democracia, colocando grupos uns contra os outros e espalhando desinformações que eventualmente afeta a política. E aí eu quero falar uma coisa. Eu li a reportagem, entendeu? E aí é o que tá o grande problema. De novo, eu acho, eu não gosto, eu sou conservador, tenho minha carteirinha do Partido Conservador do Canadá, mas consigo ver que o Poilievre, ele usa muito as táticas populistas dos republicanos americanos. Só que outro ponto que a gente tem que entender, o populismo é uma patologia das democracias. Ele sempre vai existir, ele sempre existiu, mas agora está muito em voga e ele vem... Ele ganha muito, muito força, principalmente quando um país está com problemas econômicos muito latentes. Então a gente viu isso na Segunda Guerra Mundial com o Hitler, a gente viu isso em 2008 quando teve a questão do subprime, a gente viu isso, está vendo isso agora viu com Trump, viu com Bolsonaro, enfim, e com Erdogan, não é novidade. Só que aí que entra o grande problema da mídia. A mídia... Em geral, as mídias em geral, essa é a minha crítica à mídia, eles têm um grande problema porque a maioria das salas de redações vem das faculdades que tem uma tendência progressista muito mais forte que uma tendência conservadora. Eu acho isso que muito mais por falta de vontade de realmente querer entender o que é o conservadorismo, porque o conservadorismo não tem nada a ver com o populismo.
E a gente sabe que os populistas são muito conhecidos, que existe o populista de esquerda também, não vai achando que não existiu, existe há muitos anos o populista de esquerda, o populismo de esquerda na América Latina, mas ninguém nunca deu nome aos bois. Essa é a grande diferença, que agora estão dando nome aos bois. E o grande erro que a mídia está fazendo nesse momento é de querer pintar o Poliev como grande complotista. Ele fala muita besteira? Fala. Ele fala coisas que não tem nada a ver? Fala. Mas a mídia aqui no Canadá está simplesmente alimentando o que a mídia americana fez com o Trump. Porque a mídia tentou pintar o Trump como o Trump e as pessoas que votam no Trump como imbecis, idiotas e pessoas desprovidas de inteligência. Todo mundo lembra que a Hillary chamou de bucket of the deplorables. Todo mundo lembra disso. Ah, quem vota no Trump é um monte de Zé Ruela. E o que, que acontece quando a mídia tenta de uma maneira meia subjetiva encolar essa tarja nele? Pode ter o um efeito realmente ao contrário. Então, e quando você lê a matéria e você vê o que ele falou, não é que ele... ele falou que não quer que ninguém vá no Fórum Econômico Mundial, mas ele explica muito isso. Só que a mídia, ela pegou pontos e ela tenta fazer uma ligação meia capenga ali com tudo e falar, ah, ele tá perto das teorias de conspiração. Tem aquele monte de deveria, pareceria, provavelmente, parece. Tem muitos desses termos que eu já falei no último programa. Então, assim, eu acho que eles estão fazendo um erro enorme, porque o que eles estão fazendo? Eles estão simplesmente pegando as pessoas que pensam diferente deles e falam assim, ah, é assim, então a gente vai votar nesse cara. Que foi o mesmo erro que aconteceu no Brasil, foi o mesmo erro que aconteceu na Turquia, foi o mesmo erro que aconteceu nos Estados Unidos, foi o mesmo erro que aconteceu na Itália. E eu posso aumentar a lista daqui pra frente. Então, eu fico muito preocupado quando eu vejo não vou dizer um ataque organizado, mas essas matérias ali preocupadas mais com idiotices desse tipo, oh, ele tá flertando com o teor da conspiração, com problemas reais que o país tem, que como a dívida tá enorme e outras coisas mais aí que a gente vai falar pela frente. Começou animado hoje, hein, velho? Tá. Começou animado mesmo. Vou jogar fogo na fogueira, vou jogar gasolina na fogueira. A próxima notícia eu guardei pra você, mas eu vou ler. Porque o Trudeau vai fazer um retiro do gabinete em Prince Edward Island antes do retorno do parlamento no outono. O primeiro-ministro Justin Trudeau deve se reunir com seu gabinete recém-reformado, né? Vale lembrar que ele acabou de reformar o gabinete, na semana que vem, num retiro de 3 dias em Charlottetown, para definir uma agenda para a próxima sessão parlamentar. A reforma do gabinete pretendia sinalizar um foco renovado nas prioridades econômicas, como habitação, inflação e acessibilidade. O retiro vai se concentrar em questões econômicas, além de saúde e mudanças climáticas. E o parlamento está programado para retornar em setembro. E eu vi que a galera já está começando a cair de pau, porque já o que não falta são críticas a como ele ignorou as promessas de campanha dele e jogou de lado a habitação. Diz assim, não, a habitação não é um problema nesse momento, e nós temos que lidar com a crise e com a saúde. E nossa prioridade são as mudanças climáticas. E daí? E aí, eu posso falar? Opa! Hoje eu tô nervoso. Eu tô vendo. E de novo, a hipocrisia do Trudeau, e que pra mim, como a gente já falou aqui, o Massaro já cantou a bola, tá fedendo a eleição nisso daí. Quem acompanha aqui o nosso programa, o tempo, sabe que a gente fala da maneira bem equilibrada, pelo menos a gente tenta falar da maneira bem equilibrada do que acontece no Canadá. E a gente, quando eu falo da hipocrisia do Trudeau, é nesse sentido, por quê? Eu vou me explicar. Quando estava na pandemia, ele gastou pra caramba. Não estou criticando, era necessário. Mas o governo liberal é conhecido por não estar nem aí com o equilíbrio fiscal. Esse é o problema. Só que agora, todo mundo sabe que uma das bandeiras do conservadorismo é o equilíbrio fiscal. E todo mundo tem falado, o Trudeau está gastando demais, Ele, não, que o juros estava baixinho, a gente pode se endividar, não tem problema nenhum. Aí, bum! Aconteceu o que aconteceu, a gente viu as maiores taxas de juros aí aumentando um atrás da outra de maneira seguida desde 2020, como nunca, a gente passou de 0,5% a 5%, e alguém vai ter que pagar essa dívida a 5%, inclusive o governo que não gera receita. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto que a gente fala que dá para chegar, parece que tá fedendo eleições, porque quem tem acompanhado teve essa reforma ministerial. E na reforma ministerial, o que aconteceu? A Anita Anand, que era a ministra do Exército, das Forças Armadas, ela trocou de lugar. Ela agora não é mais a ministra, ela agora é chefe do Tesouro Nacional. Ela é quem tem a chave da moeda, ela que tem a chave do cofre. E o que o Trudeau já pediu para ela, que ela anunciou?
Eles querem um custo de 15 bilhões. Então, vejam bem, todos os ministérios vão ter que entrar com um custo, porque com cortar alguma coisa, que eles vão ter que apresentar aí um corte de no mínimo 15 bilhões. O Trudeau falou, eu quero 15 bilhões aí no corte. E por que ele faz isso? Agora a grande jogada. Porque ele sabe que está todo mundo endividado, ele sabe que o governo gastou demais, ele sabe que para os conservadores é um prato cheio chegar e falar assim, ó, tá todo mundo endividado, a gente não tem equilíbrio fiscal, não tem nem previsão de equilíbrio fiscal. Aí, nesse retiro que vai ter, o bicho vai pegar. Porque você vai. Como que funciona? Tá lá todos os ministros, hein? Entendeu? Tem um potezinho de grana. E aí nós vamos cotizar. Fala assim, você aí, ó, ministro dos autóctones, quanto você vai me dar? O total tem que chegar em 15. Quem vai dar mais, quem vai dar menos, eu não quero saber. E aí é o que todo mundo vai falar. A gente tá nas portas de uma recessão. A gente sabe que, como o Massara falou, habitação, educação, o negócio tá pegando feio, entendeu? E aonde você vai cortar isso aí? Que vai ter que cortar. Porque quando você vem com esse papo de corte, quer dizer que já tá faltando em algum lugar. Você precisa dessa receita. Ou seja, ele quer 15 bi desses ministérios. Então, aí os ministros vão falar assim, bom, o meu eu dou só quinhentinho. Não, irmão, você vai ter que dar mais. Essa conta vai fechar, eu não sei como, mas é aí que é o ponto. O Trudeau gastou, mas agora, como ele tá indo em direção a uma campanha, ele quer falar, não, nós somos fiscalmente responsáveis. Enfim, pra concluir, ele tá procurando nesse retiro aí, ele vai sentar todo mundo e falar assim, galera, é o seguinte, mano, vem comigo aqui, ó, vamos se abraçar, porque é tipo, né, é aquela coisa de coach, né, gente, vamos ter uma sinergia, é o momento da gente encontrar o nosso eu profundo para chegar, quer todas aquelas palavras que não quer dizer meta nenhum, de coach, e a conclusão é 15 bi na minha conta, porque o bicho tá pegando pro lado dele, e é de novo, eles estão fazendo um erro enorme, achando que todo mundo pensa igual ele, e agora tá todo mundo endividado, e ele vai querer achar 15 bi, é isso aí. Isso vai ser duro, velho. Olha, nossa, esse negócio. Quando o chefe diz que você tem que cortar dinheiro. Seguindo em frente. Foi mal. A inflação saltou mais alto no mês passado para 3,3%. Em julho, a taxa de inflação do Canadá subiu para 3,3%. Ante 2,8% em junho. Esse aumento foi em grande parte impulsionado pelos preços mais altos do que? Da gasolina, as contas de eletricidade e o preço dos alimentos. Os preços dos mantimentos, em particular, subiram uma taxa impressionante de 8,5% no ano até julho, embora isso represente uma ligeira queda em relação ao aumento de 9,1% no mês anterior. Os custos com juros hipotecários também aumentaram 30,6% no ano passado. E esse foi o maior fator isolado no aumento da taxa de inflação. Especialistas em política sugerem limites de preço para itens básicos de mercearia como uma possível solução. Mas os economistas argumentam que a melhor maneira de combater a inflação é controlar o ritmo do poder de compra. E isso a gente sabe que não está controlado. O povo está gastando, o povo está viajando e enfim. Não saímos ainda da parte mais complicada dessa história. Só isso que eu tenho a dizer. Eu quero saber quem é que tá tendo dinheiro para poder ir no mercado para comprar dois bifes por 30 dólares ultimamente. Tá feio, mano. Não sei quem tá fazendo isso, mas tá, negócio é. Não dá para comer mato também, que mato também tá ficando caro. Vamos começar a caçar esquilo. Ainda falando de preços altos, né? O preço médio das casas atingiu 668 mil em julho, um aumento de mais de 6% do ano passado. O Canadian Real Estate Association, a CREA, informou que as vendas de casas em julho tiveram o maior número ano a ano em mais de 2 anos. Em uma base não ajustada sazonalmente, o número de casas vendidas durante o mês aumentou 8,7% em relação a julho anterior, cerca de 41.186 imóveis. O preço médio das casas foi de 668.754 dólares, um aumento de 6,3% em relação ao último ano. O economista sênior do Canadian Real Estate Association disse que os números indicam que os mercados imobiliários se acalmaram nos últimos meses e os preços estão moderados. No entanto, porém, contudo, todavia, mas com o aumento da taxa de juros do Banco do Canadá em meados de julho, e as mensagens sugerindo que a inflação ficará bem acima da sua meta de 2%, como a gente já viu, já subiu por 3,3% esse mês, né?
É provável que outra rodada de voltar à margem para alguns compradores até que haja um maior nível de certeza em torno das taxas de juros daqui para frente. Né? Lembrando que o que é a média, Pierre? A média, vou explicar de novo, para quem não entendeu. A média, se você tiver com metade do teu corpo no forno ligado no talo e você tiver com a metade do teu corpo dentro de um refrigerador, na média seu corpo está na temperatura ambiente. Mas na realidade, tu foi pro vinagre já faz tempo. Essa é a média, não esqueça. Isso aí. Essa semana eu vi um anúncio de que o pessoal estava indignado. Tinha um cara anunciando um apartamento em Vancouver, $2,000 de aluguel. O apartamento tinha 4,6 metros quadrados. Nossa. O que cabe em 4,6 metros quadrados? Nem. As pessoas que têm bicho, acho que não cabe nem um pincher, né, mano? Aquele bicho desgraçado feito pelo demônio lá. Acho que nem um pincher cabe naquilo. Nem um pincher cabe. Mas é isso aí. Imposto alto. Aqui no Montreal, tive uma reportagem essa semana. O jornalista tentou alugar alguma coisa com $1,000 por mês. Por $1,000 por mês. Meu, o cara rodou Montreal. O máximo que ele achou foi um quarto pra dividir com outras pessoas. Um quarto. Em Montreal. Meu Deus. Só me corrigindo aqui meu comentário anterior. Eu li o troço errado. Não é 4 metros quadrados. É 18 metros quadrados. É que eram 200 pés quadrados. Eu não consigo fazer essa conta. Pé quadrado, cotovelo quadrado. Não tenho essa porcaria. Mas eram 18 metros quadrados. Ainda assim, dois pau. É. Aí, passou, não sei se você viu no Twitter, tava no Twitter, não, no X, né, agora, o Jack Mitzin, que é o líder do NDP, ele fez um vídeo de alguém no TikTok, uma menina contente no apartamento, falando que alugou um apartamento por $2,000, tá no negócio do Jack Mitzin. Mas você entra, cara, é uma kitnet, o banheiro é pequeno, e fala, nossa, aqui é o quarto. Não, peraí, não é o quarto, você abaixa a cama, você tem que bascular a cama da parede, porque já é... Aí ela, nossa, tem um refrigerador. Não, não tem refrigerador, tem um frigobar, daqueles de outro... Mas tipo assim, $2,000 por mês, cara, pra você morar num negocinho que não cabe nem você direito. Então, é esse troço que eu tô falando, velho. Ah. Esse apartamento aí... Ah, tá, eu vi isso aí. Cara, é muito, muito ridículo, é um absurdo. Mas enfim, siga em frente. Investigação da Ralph Lauren sobre suposto uso de trabalho forçado. Os órgãos fiscalizadores de ética corporativa de Ottawa lançou uma investigação sobre a empresa de moda Ralph Lauren sobre o suposto uso de trabalho forçado em suas cadeias de suprimento, ao mesmo tempo em que notificou uma empresa de mineração com sede em Toronto. O ombudsman do canadense para os empreendimentos responsáveis está avaliando se a Ralph Lauren Canadá está fazendo o suficiente para prever os maus tratos e da maioria uigur da China. A pessoa, a May Hofer, pediu ao ministério que melhorasse suas políticas, a empresa que melhorasse suas políticas para prevenir possíveis usos de trabalho forçado em suas cadeias de estabelecimento. A China nega as alegações de que cidadãos uigur estão sendo usados para trabalho forçado. Mas o escritório de Mayhofer, inaugurado em 2018, foi encarregado de investigar essas alegações. Os críticos dizem que o escritório carece de ferramentas necessárias para ser eficaz, com a capacidade de exigir documentos e alguns testemunhos. E antes de você que está sentado aí no confortavelmente ficar falando, nossa, que absurdo, lembre-se, cara, que a maioria das coisas que você tem usado aí, cara, seja seu iPhone, seja as suas roupas de moda, você que compra roupa lá da Shein, lá, que é a roupa bonitinha, esses caras, cara, vem da China, velho. Lá não existe lei do trabalho, lá não existe cartas de valores dos homens e mulheres, não existe isso. É guerra total, como é guerra total em muitos países próprios da África. Então, assim, essa questão é muito importante, claro, tentar acabar com isso, levar. Mas uma coisa que você não pode esquecer, a gente não pode esquecer, é que muitas pessoas que infelizmente trabalham nesses... Tem um nome disso, esqueci o nome que dá tecnicamente, não sei o que lá, Rio... Enfim, tem um nome que dá para esses lugares que eles... Praticamente o trabalho escravo do moderno, é que essas pessoas que trabalham lá... Cara, aquelas... Eu já vi debates de economistas que falaram assim, tá bom, você tira isso de lá, você elimina. Você vai fazer o quê? Você vai matar 1 milhão de pessoas de fome? Você entendeu? Tem muito mais nuances do que simplesmente chegar e falar, não vou mais comprar minha bolsa da Ralph Lauren, porque os caras estão usando. É muito mais complicado. O capitalismo selvagem, como a gente fala, assim, ele atrelado a uma
uma autocracia como a China e outros países, cara, essas pessoas, se você chegar lá, não tô falando que é certo ou errado, não tô colocando um juiz de valor, eu tô falando, se você chegar para essa pessoa e falar assim, você quer isso ou você quer que a gente acabe com isso? O cara fala, meu, não acaba com isso não, pelo amor de Deus, velho. É que nem eu tinha muita discussão sobre o chocolate. Você falou, nossa, mas você come chocolate, velho. Você não sabe que as pessoas... Enfim, eu comprei um livro de uma jornalista que ela foi lá na África. Ela estudou lá, porque na Côte d'Ivoire, lá na Costa do Marfim, é um dos maiores produtores de cacau do mundo. E ela viu todas as nuances. Que ela fala que as pessoas que falam que é feito só por criança, ela explica, não. Muitas dessas fazendas são de famílias. E os pais deixam as crianças trabalhar desde pequeno. Não é que está escravizando, cara. Existe o trabalho escravo, mas existe também o governo que acaba com áreas naturais para produzir cacau, porque ele precisa pagar para fazer e comprar infraestrutura, e ele vai ter que desmatar, porque ele não está como os Estados Unidos industrializado. Ele precisa estar na fase de ter comida. Então, assim, tem muitas nuances antes de você chegar e levantar sua mãozinha. Ah, eu não quero mais comer chocolate, porque cuidado. Do mesmo jeito da Ralph Lauren, trabalho escravo, não estou aqui. Bom, infelizmente a gente vive num mundo, a gente tem que explicar tudo. Eu não estou justificando que o trabalho escravo... Não é isso o meu ponto. Meu ponto é que isso existe há muito tempo e é muito mais complicado resolver esse problema do jeito que nós estruturamos nossa economia, as economias hoje. Porque todo mundo hoje vai atrás do mais barato. Não adianta. Você vai comprar no Dollarama por quê? Porque você gosta do Dollarama? Não. Você põe gasolina no posto que é mais barato por quê? Porque você é eco-consciente? Não. Porque... A gente tem que entender o que chama de o comportamento econômico. Tem a economia standard economy, e tem behavior economy. E o behavior, a economia comportamental, ela joga justamente com a nossa capacidade psicológica. Bom, já fui longe demais, mas era isso aí o ponto. Mas eu quero que vão pra cima mesmo da Ralph Lauren. Sim, mas é que nem eu tava falando. Eu como muito chocolate, eu gosto de chocolate. Viciado. Eu sou viciado e vou falar aqui uma heresia que eu sei que tem um monte de falar. Ai, chocolate branco não é chocolate. O melhor chocolate é o branco. Chocolate branco. Ai, mas o chocolate branco não é chocolate. Não interessa, eu sei. Não vai me... O melhor que tem é o chocolate branco. Pronto, irritei você. Então eu sempre lia sobre, muito o pessoal falando sobre o chocolate. Então eu fui procurar, pesquisei. E esse livro é muito bom. Se você quiser entender o mercado de chocolate, chama Chocolate Nations Living and Dying for Cocoa in West Africa. Leia esse livro e você vai entender todas as nuances, se realmente é isso que a mídia... Porque, de novo, a mídia gosta do quê? De pintar, que nem agora. Você fez agora, fazendo uma relação. 2 anos que o Afeganistão está no poder. Você vê mais fala do Afeganistão, que acabou com tudo lá? Ninguém fala, entendeu? Então, assim, nuances, e o mundo não é simplesmente preto e branco. Mas vamos lá. Isso aí. Eu vou voltar a falar de chocolate para estar no programa. Ainda falando sobre China, né? E agora do outro lado, que a China ignorou o Canadá em sua lista de pontos de viagem aprovados, atrasando a recuperação pós-Covid do turismo no país. A China deixou o Canadá de fora de uma lista de países aprovados como destino de viagem internacional para grupos turísticos. Uma decisão que vai ameaçar a indústria de viagem do Canadá e deixá-la em desvantagem competitiva enquanto continua essa recuperação pós-pandemia. O ministro das Relações Exteriores da China fez um anúncio em 10 de agosto, citando os atos e palavras anti-asiáticas repetidamente exageradas do Canadá como justificativo. Antes do surto de Covid-19, os chineses gastavam 255 bilhões de dólares em 2019, representando 20% de todos os gastos internacionais com turismo, né, da receita internacional com turismo. O Canadá teve que lutar para entrar na lista em primeiro lugar e foi estimado em um valor potencial de 100 milhões de dólares anualmente para o setor de viagens. Os ministros das Relações Exteriores e do Turismo do Canadá responderam expressando sua consciência da omissão do Canadá e das recentes declarações públicas da embaixada chinesa. Apesar da omissão, o Canadá continua sendo um mercado importante para a China e o país está solicitando o restabelecimento do status de destino aprovado. Sabe quando que isso vai acontecer? Como diria alguns especialistas sobre a China, governos autocráticos não respeitam líderes fracos. Entendeu? Então é verdade isso daí. O Canadá... Não, vai lá, pode falar. Não. Eu concordo contigo. Mas o que é interessante, né, nessa história
É que, sim, o Canadá tá atacando a China, não é de hoje, né? Então essa briguinha, essa rixa desde ontem. Mas o que eu acho interessante sobre a China é que, neste caso, eles estão praticamente... Eles já não são mais os Estados Unidos não é mais o centro do mundo, né, cara? Hoje em dia, eles estão com as cartas. Então, há pouco tempo, não muito tempo atrás, eu lembro que quem ditava o que podia e o que não podia era os Estados Unidos. E agora as coisas estão mudando. E não estou defendendo a China, mas, velho, a gente criou o capitalismo, né? Exatamente, mas você vê a questão da China. A gente está com guerra no Haiti, a gente tem a questão na Argélia, na Nigéria, né? No Níger. No Níger, então, no Níger. E quando você... Eu tenho acompanhado um pouco isso daí. Esses países, o que, que eles fizeram? Eles não querem intervenção dos países do G7. Eles falam, fora a França, não queremos o Canadá, não passa nem aqui, não queremos o Canadá. E de quem que eles estão se apoiando? Rússia e China. Por quê? Porque, como a gente já comentou há vários programas lá atrás, e eu convido de novo a vocês que têm curiosidade de entrar no site da ONU e ver todas as divisões da ONU e ver quem estão, se não as principais, mas nas milhares que existem, quem está lá no, na presidência são chineses. E os chineses e os russos, eles estão exportando essa mentalidade que é muito mais fácil dirigir um país de maneira autocrática, que tudo funciona. E eles têm investido muito na América Latina, eles têm investido muito na África, eles têm investido muito em vários lugares. E o que, que acontece? Quando acontecem essas crises, o que os Estados Unidos, a França achou que os países iam se tornar, falaram, não, vocês vêm me ajudar, falaram, não quero vocês aqui, nem vem aqui, nem passa na porta. Então, assim, esse, o soft power que esses países autocráticos estão se infiltrando, enquanto de um lado os países do G7, lá, os inteligentes, os não falam, não, vocês têm que reduzir o gás de efeito de serra, vocês têm que mudar a maneira de... A China vai lá e fala, mano, não quero nem saber o que vocês vão fazer, mas ó, aqui, ó, tá, assim. E é isso que tá acontecendo. A China tá com... Ela tem muito mais poder político do que as pessoas imaginam. A Rússia também tem muito mais poder político do que as pessoas imaginam. Tendo em vista que todo mundo achou que colocar sanções, que colocar, tirar a Rússia do SWIFT, que não sei o que, não sei o que, ia ajudar alguma coisa na guerra contra a Ucrânia. O que, que ajudou? Absolutamente nada. Aí a mídia, que a mídia fez? Não, porque tem uma grande contraofensiva da Ucrânia vindo aí. Cara, é triste falar isso, mas a Ucrânia não está conseguindo contra-atacar a Rússia. E todo esse poder não foi de hoje, não tem 10 anos, é de 20 anos. Quem lê e acompanha tudo isso, há muitos anos eles estão se implantando. Então, a China, que nem você falou, hoje, os Estados Unidos estão treinando, porque eles não são mais a superpotência que determina o que fazem. Ah, vocês não querem fazer? Não interessa, a gente vai fazer sozinho. Ele é tipo aquele moleque que você não quer jogar comigo, beleza, eu tenho 11 irmãos, a gente joga só entre nós. A gente resolve tudo aqui, não precisa de você para jogar bola. Muito complicado isso aí. Mas vamos que vamos. Continuando aqui, o governo federal mantém plano de imigração apesar de preocupações com ofertas de moradia. O governo federal anunciou recentemente, entre parênteses, Justin Trudeau, um plano de níveis de imigração que receberia 500 mil imigrantes anualmente até 2025. Apesar das preocupações com a oferta de moradia, especialistas, bancos comerciais e pensadores políticos alertam que a rápida taxa de crescimento populacional facilitada pela imigração está piorando a crise imobiliária. O ministro da Imigração, Mark Miller, argumentou que o país precisa de alta imigração para sustentar a economia e construir as casas de que precisa desesperadamente. E que reduzir os níveis de imigração não é uma opção. O Statistics Canada informou que a população trabalhadora do Canadá nunca foi mais velha em sua taxa de fertilidade e atingiu um nível recorde. O relatório do Banco TD observa que os economistas têm alertado sobre as consequências econômicas do envelhecimento da população do Canadá e que a imigração oferece uma solução. Para lidar com a crise de moradia acessível, o governo federal está examinando as matrículas de estudantes internacionais e adotando uma abordagem mais ousada para a política habitacional. As pesquisas mostram que os canadenses estão preocupados com o impacto que a imigração está tendo no mercado imobiliário. Mas Mark Miller, que é o ministro, alertou contra culpar os imigrantes pelos problemas da sociedade. Ele também argumentou que os imigrantes são parte da solução para a crise imobiliária, pois podem ajudar a construir as novas casas necessárias para aliviar a crise. Só vou fazer um adendo aqui, que esse plano de 500 mil imigrantes não veio do Trudeau. Foi um grupo de lobistas, empresários do capitalismo selvagem, que, lógico, querem muito mais gente trabalhando, chegaram e fizeram esse documento e falaram, Trudeau, olha aqui, ó, que ideia boa. E o Trudeau falou, pô, rapaz, que tem uns amigos, tem uma boa ideia. Só que quando o Trudeau fala isso,
ele não leva em conta a capacidade de recepção de cada província. Porque quem mora aqui no Canadá sabe muito bem das diferenças que tem. E nem todo mundo que chega fica onde chega. Então tem muito mais nuance nesse sentido. E você imagina as províncias que a gente já tem falado aqui. Você que acompanha, a gente já viu dos problemas que a gente fala de educação, achar professor, achar enfermeira. E aí você pega essa galera e vai enfiando. Não, vai enfiando no Canadá. Isso aí, o efeito disso vai ser a muito longo prazo. E o problema a curto prazo vai ser muito, mas muito grande. Mas até aí vamos ver o que, que ele vai fazer. Nosso Justino. Você está dizendo que você não acredita no potencial do governo federal de atrair 500 mil pessoas esse ano? Não, eu acredito. Ele trouxe até mais. Quando o Trudeau chegou lá, que o Trump falou que ia acabar com... Que ele cancelou o visto humanitário do pessoal do Haiti por causa do terremoto que teve há 10 anos atrás, que ele cancelou, falou que não ia renovar. E aí todo mundo falou, nossa, como o Trump é insensato, o que ele fez? O Trudeau, ele foi lá no Twitter na época e falou, o Canadá é um país que tem braços abertos para receber todos que estão sofrendo. Alguma coisa assim do gênero. O que aconteceu? Entrou um monte de cara lá pelo Chemin de Roxane, e aí gerou um problema para o Quebec, gerou um problema para Ontário, gerou um problema para outras províncias, e aí teve gente que estava fazendo aqui no Canadá, como fizeram lá na Flórida. O nego fala, chegou aqui, eu taco no busão e levo mando pra Ottawa. Mesma coisa que eu esqueci o nome do cara lá, o governador da Flórida fez. Ele pegou e falou, aqui não vai ficar não, vai pros estados. Só que lá ele usou aquela tarde, vou mandar pros estados progressistas, que é a ideia dos progressistas, mas fizeram a mesma coisa aqui. O cara não tem condição de... Porque se pega províncias como ali nas marítimas, tudo províncias pequenininhas, você enfia um monte de gente lá, sem estrutura, o cara vai fazer o quê? Vai criar um caos. Mas... E por isso que eu acredito que o Trudeau... Se ele fez só ele chegar e fazer um tweet, um X, falar, bem, meus amigos, para o mundo do unicórnio do trudoísmo, que vai dar... Do Trudoland, vai dar tudo certo. Tá nervoso hoje. Hoje eu tô, meu Deus, é sexta-feira. Relaxa, meu amigo. Relaxa. Ai, meu senhor, ok, então vamos em frente. O ministro do meio ambiente vai à China para negociações sobre o clima. O ministro canadense do meio ambiente, Stephen Guilbeault, o cara que abraçava a árvore, vai visitar a China no final do mês para discutir a proteção da natureza e o combate às mudanças climáticas. A visita segue outros funcionários do governo e líderes dos Estados Unidos, França, Alemanha e da Comissão Europeia que visitaram a China desde que Pequim suspendeu as restrições do Covid-19. O Guilbeault vai participar do Conselho Chinês para a Cooperação Internacional pelo Meio Ambiente e Desenvolvimento e a expectativa é que ele pressione por compromissos globais para eliminar gradualmente os combustíveis fósseis. A Canadian Climate Action Network observa que essa é a primeira vez que um ministro canadense visita a China desde 2018 e que as promessas climáticas globais colocam o mundo no caminho de um aumento da temperatura entre 2,4 a 2,6 graus até 2100. A visita do Guilbeault também é uma chance para recuar contra o histórico de direitos humanos da China, que não vai acontecer. Teu amigo abraçador de árvore, está animado? Antigo ativista, entendeu? E aí você vê, olha o contexto aí. Você tem o Canadá, o país das liberdades e da igualdade, de todas essas palhaçadas todas aí. E aí você vê, o cara vai lá na China, velho. Na China, um dos maiores poluidores também, junto com os Estados Unidos. E aí o ministro do meio ambiente vai lá e fala, não, é lógico, eu entendo, não tô aqui fazendo demagogia, porque eu entendo que o mundo não existe, entre países não existe amigo, existe aliados, entendeu? Existe países que tem uma assimetria ideológica, tem outros que tem uma... que não detém essa simetria ideológica, mas não impede que eles possam fazer negócio e conversar de maneira diplomática. Só que o interessante é que quando você vê o Guilbeault, que era um ativista, que hoje estaria atacando pedra na China, hoje o cara tem que colocar o terninho e a gravata dele. Tem que ir lá, não, porque a China é um membro importante da discussão dos dois lados. Porque... Mas enfim, eu entendo tudo isso, mas acho muita hipocrisia sabendo que a China teve toda essa ingerência aqui no Canadá, que a gente está para ter uma investigação pública, mas vamos lá, Guilbeault, vamos fazer uma visita, porque temos que ver que, né, que claro, a China... Por que nem você falou? O Canadá não faz peso, velho. O Canadá não faz peso. E a China, ela faz muito peso. Então a matemática é simples aí.
Seguindo que eu tô nervoso. Novo ministro da Saúde, ele disse que a legislação farmacêutica está chegando nesse outono. O ministro da Saúde, Mark Holland, anunciou que o governo apresentará uma legislação para um programa universal de cuidados farmacêuticos nesse outono. Para cumprir o prazo de aprovação de legislação até o final do ano, o projeto precisará passar pela Câmara dos Comuns e pelo Senado e passar por dois estudos de comissão. O NDP já apresentou uma lei farmacêutica que para pressionar o governo a cumprir o prazo. O governo planeja introduzir sua própria legislação. O conselho nomeado para avaliar o Plano Nacional de Assistência Farmacêutica estimou o custo anual do programa de 15 bilhões, entendeu? Por consequência, por coincidência, é justamente o valor que a Anitta Anand, que é a chefe do COF, vai ter que arrumar aí, entendeu? Eu não tô falando nada, não tô fazendo ligação nenhuma, não, longe de mim isso, mas o governo não gera receita, então alguém vai ter que achar essa receita aí. Númerozinho curioso, né? Enfim. E para fechar as notícias federais, notícia nada muito feliz, né? Não é muito alegre, mas a ministra dos veteranos diz que está horrorizada com o vandalismo no memorial de Vimy Bridge, na França. A ministra de Assuntos dos Veteranos, Jeanette Taylor, divulgou um comunicado condenando o vandalismo no Memorial Nacional Canadense, em Vimy, no norte da França, que leva o nome dos milhares de soldados canadenses que morreram na Primeira Guerra Mundial. As autoridades canadenses estão em contato com as autoridades francesas para ajudar na investigação. E o grafite que foi feito no memorial vai ser removido o quanto antes possível. O crítico conservador de assuntos veterano Blake Richard e o tenente do partido em Quebec, o Pierre Porroux, também divulgaram uma declaração conjunta expressando choque e angústia com o vandalismo, chamando de uma afronta aos milhares de canadenses que serviram e sacrificaram em Vimy Ridge. Você viu o cidadão lá pintando, cara? Então, cara, eu como bom e velho militar, cara, só tenho uma coisa a dizer. Existe uma geração aí, cara, que infelizmente, essas pessoas não têm noção pra fazer uma coisa dessa de quanto foi difícil ter a liberdade que eles têm pra fazer isso hoje. O cara não tem noção de quantas pessoas morreram, quantos jovens da idade deles, ou mais jovens, que eles foram pra guerra pra esse cidadão aí ter a liberdade de fazer o que ele faz hoje. Infelizmente isso. Então, é claro que isso acontece de geração em geração. Gerações que são mais longe de acontecimentos históricos difíceis acabam tendo menos respeito pelo que aconteceu. Mas eu acho triste ver isso aí, sabendo do que é o símbolo da Segunda, o que foi a Segunda Guerra Mundial. Então, assim, é triste. Espero que essa pessoa sirva de lição, realmente uma lição, porque fazer uma coisa dessa com um símbolo como que do Vimy, cara, realmente você, meu amigo, você, na vida, você faliu, você não deu certo. Começa de novo, volta para a primeira casa. Chega, né? E assim a gente fecha as notícias federais, enquanto o pé vai tomar um ar e eu vou tomar uma água. Amare usque ademare. Agora a gente começa a dar uma volta pelo país, a gente dá uma passada rápida ali começando ali pelos territórios, mais especificamente nos territórios dos noroestes. Então pega de lá, pé. Danos estruturais significativos na Enterprise, restantes moradores de High River, Fort Smith disseram que vão para ir aos aeroportos. Por causa dos incêndios, a gente está falando. Os incêndios florestais causaram danos estruturais significativos na aldeia de High River, nos territórios do Noroeste e nas áreas circundantes de Patterson Road e Paradise Gardens. As rodovias 1, 2 e 5 foram fechadas. Os moradores de Fort Smith, South River First Nation, Hay River, Katlodich First Nation, Enterprise e Jean Marie River receberam ordem de evacuação. As aeronaves Hércules estão sendo usadas para transportar pessoas de Fort Smith e High River para Fort McMurray. As linhas de comunicação ainda estão inoperantes na região de South Slave e há relato de 12 veículos que foram imobilizados ou destruídos na rodovia entre High River e Enterprise. O governo dos territórios do Noroeste está pedindo para as pessoas que evacuem e está trabalhando para retirar as pessoas da área com segurança. O fogo
fogo tá comendo lá pra aqueles lados. Eles tinham até hoje, a meio-dia, pra sair. Só que aí não tinha avião, não tinha direito, tinha como tinha a galera, tava aquela zona, aquela fila canadense pra todo lado, e todo mundo das Primeiras Nações tentando correr do fogaréu. E hoje eu vi que o fogo tá queimando Kelowna. Kelowna também tá feio. Inclusive um amigo meu me mandou uma mensagem agora há pouco, dizendo que tinha visto uma notícia no jornal, tá lá no Japão, viu uma notícia, me mandou mensagem perguntando, tá tudo bem por aí? Você tá pegando fogo? Aí eu falei, não, dessa vez o fogo tá bem longe daqui, mas obrigado por ligar. Saindo dos territórios, a gente vai lá direto para British Columbia e começamos com a notícia de que a British Columbia Hydro quer aumentar as taxas de carregamento, mas os clientes dizem que as taxas baseadas em tempo são injustas. O Rick Butler comprou recentemente um veículo elétrico e está preocupado com a política da British Columbia Hydro, que está propondo aumentar as taxas de cobrança em 15% a partir de 1º de dezembro para quem quer carregar seu carro elétrico. As novas taxas variam dependendo do tipo de carregador empregado e da localização do British Columbia Hydro. A comissão de utilities da British Columbia Hydro nomeou um painel para analisar o pedido. E os consumidores estão preocupados com o fato de que o aumento da tarifa proposto reduziria o incentivo para que outros façam a mudança para um veículo elétrico. O presidente e CEO da New Cars Dealers Association, em British Columbia, disse que o aumento da taxa pode ser compreensível, mas o momento e a ótica não são ideais. A associação ainda não decidiu uma posição formal, mas acredita que a BC Hydro precisa ser transparente e comunicativa para educar adequadamente o público. Então, olha só, voltamos à história do carro elétrico. Porque enquanto todo mundo está... Começa todo esse movimento incentivando as pessoas a comprar um carro elétrico, as pessoas estão vendo que o buraco é mais embaixo. A própria British Columbia Hydro decidiu aumentar o custo do carregamento do carro elétrico em 15% para você carregar seu carrinho. Pois é, né? Ele tá falando, esse dinheiro não vai sair do nada, né? Isso é só o começo, cara. Todo mundo aí de novo. Carro elétrico é a solução. Eu quero o meu de hidrogênio, já falei. Enquanto não vier o meu de hidrogênio, eu não vou entrar nisso daí. Só de ver o cara parado lá, porque tem as bornes de carregar que são lentas pra caramba, velho. Uhum. Quero ver quando chegar o invernão. Eu já vi um monte de cara aqui que tem carro elétrico. Eu passo nas casas aqui, às vezes eu vejo, ó, da hora, o cara tem carro elétrico, mas ele tem um carro de gasolina do lado. Por quê? Porque quando chega o inverno, primeiro que cai a autonomia. Primeiro que não esquenta direito. E quando o cara precisa de uma urgência, seu filho, você não vai ficar lá, peraí. Não, você quer pegar isso aí. Então, eu só vou quando tiver no meu bom e velho hidrogênio. Segue em frente aí, CP. Casal de British Columbia ganha indenização em batalha legal com a Air Canada por atraso no voo. O casal ganhou com sucesso um processo de pequenas causas contra a Air Canada por um atraso de voo que fez com que eles e três familiares ficassem presos em Vancouver por 2 dias a caminho do Egito. O Tribunal de Resolução Civil concedeu ao casal $2,000 em indenização, mais juros e taxas depois de descobrir que a Canadá não provou suficientemente que o principal motivo do atraso estava fora do seu controle. O atraso foi causado por problemas de pessoal e um problema de controle de tráfego aéreo operado pela Nave Canadá, mas a Air Canada não forneceu evidências para efetuar alegações da Nave Canadá. Essa decisão é encorajadora para os passageiros, mas os especialistas dizem que o sistema não está funcionando, pois os consumidores precisam recorrer ao Tribunal de Pequenas Causas para obter uma indenização e o processo de reclamação da Agência de Transporte Canadense tem um acúmulo de mais de 50 mil reclamações. De novo, mais de 50 mil reclamações. Então, de novo, a Air Canada aí tentando fazer das delas e só para dar um adendo aí, a Corte Suprema do Canadá decidiu que eles vão ouvir os menininhos, porque a Air Canada e uma outra companhia que eu esqueci o nome, foi chorar lá, falando não, meu, a gente não pode fazer isso, velho. Vocês vão dizer por quê? Porque cada voo atrasou tem que ser milão. Imagina se vocês tiverem que pagar para todo mundo. Eles vão à falência, mas enfim. Não, nada. O governo vai continuar pagando para salvar a Canadá. Não é nada.
tentativa de facilitar as discussões com os Estados Unidos sobre a contaminação de selênio nas minas de carvão da província de British Columbia. O governo da província mudou sua posição sobre a investigação sobre a contaminação de minas que fluem para as águas nos Estados Unidos, solicitado desde maio de 2022. A província propôs um papel para a Comissão Conjunta Internacional atuar como um elemento neutro para compartilhar o progresso, além de validar questões e fatos e coletar informações. A Tech Resources gastou $1.4 bilhão em monitoramento, gerenciamento, pesquisa e tratamento, mas o nível dos elementos tóxicos para os peixes permanecem altos nas águas que correm para o lago de Cucanusa. A administração Biden, a Agência de Proteção Ambiental, os estados de Montana e Idaho, bem como as primeiras nações e grupos ambientais de ambos os lados da fronteira, apoiam a investigação. A Tech Resources agora está removendo até 99% do selênio da água tratada, e os níveis de selênio da bacia hidrográfica e do rio Elk são significativamente mais altos do que em British Columbia. O selênio danifica as populações de peixes, reduzindo seu sucesso reprodutivo. Sem falar que se você comer peixe com selênio, você não está exatamente fazendo a melhor coisa do mundo para o seu corpo, viu? Não importa o que diga lá aquela embalagem de Centrum. É, cara. E aquela coisa, muito cuidado com você que acha que come peixe, está super saudável, porque o peixe está lá. Aí sabe como funciona lá aquela vida selvagem marítima lá. O bicho come tudo aquelas coisas que já tá tudo contaminado. Aí vem outro peixe que tá contaminado, comida. Assim, vai achando que é porque que veio do mar que o negócio é super natural, meu amigo. Você pode estar se enganando aí, mas enfim. Eu não quero desesperar todos aqueles que comem peixe, mas não é bem assim também. Pô, ainda mais hoje em dia, hein? Que o peixe, o mar tá mais sujo do que pau de galinheiro, velho. Tá... Tem essa ainda. Siga em frente. A comunidade judaica está preocupada com panfletos antissemitas. Isso mesmo, estamos em 2023, ok? A Langley RCMP está investigando um incidente de ódio depois de panfletos de propaganda antissemita foram distribuídos na British Columbia na semana passada. Os panfletos continham imagens de pessoas associadas ao Federal Reserve dos Estados Unidos e a Estrela de Davi em suas cabeças, e promoviam teorias da conspiração, alegando que a comunidade judaica controlava o Federal Reserve dos Estados Unidos e o suprimento de dinheiro mundial. Isso é mais velho, Ivan, que andar para frente, mas tudo bem. Jerry Almendrades, do Centro para Israel e Assuntos Judaicos, disse que pode não ser um ataque físico, mas deixa as pessoas tensas e as fazem sentir-se indesejáveis em suas comunidades. Ezra Shanken, diretor executivo da Federação Judaica do Grande Vancouver, disse que é decepcionante ver esse tipo de ódio nos dias de hoje e que é importante que as pessoas questionem as mensagens dos panfletos, especialmente aquelas cheias de discursos de ódio. O sargento pessoal Chris Clark, do Langley RCMP, reconheceu o dano à comunidade judaica e disse que as investigações está em andamento. As pessoas são incentivadas a denunciar à polícia local quaisquer panfletos que perpetuem a propaganda de ódio. Isso daí é aquela galera do Sabe de Sião, né? Saindo de British Columbia, a gente sobe as montanhas e vamos parar em Alberta. Porque a primeira-ministra de Alberta, amiga do PE, oferece versões contraditórias para a pausa solar e eólica imposta. A premier Danielle Smith ofereceu explicações conflitantes sobre por que seu governo impôs uma pausa de 7 meses em grandes projetos de energia eólica e solar. Danielle disse que a pausa foi solicitada pela Alberta Utilities Commission e pelo Alberta Electric System Operator. No entanto, nenhuma das cartas pedia uma moratória. Ela sugeriu que a comissão de utilidades, né, pediu uma pausa enquanto eles descobriam como lidar com a recuperação do fim de vida. No entanto, a comissão não solicitou isso. O escritório da Premier não respondeu ao pedido de esclarecimento. A pausa foi recebida com críticas da indústria de renováveis, pois foi anunciada sem aviso prévio e sem consultar as partes interessadas. Isso acabou comprometendo bilhões de dólares em investimentos potenciais em energia renovável. A moratória se aplica a projetos de energia eólica e solar
maiores que 1 megawatt e a Comissão de Utilidades deve realizar um inquérito sobre questões de desenvolvimento em terras agrícolas, além do efeito do cenário, segurança e recuperação, papel dos municípios e a confiabilidade do sistema. O crítico de energia do NDP da oposição, Nagwan Algunaid, diz que Smith está falhando em Alberta em um momento crítico durante a transição energética e que essa decisão pode colocar em risco mais de 51 projetos e 25 bilhões em investimento. Se você já esqueceu, é importante lembrar o seguinte: Alberta é o maior produtor de petróleo do país. E é de lá que vem toda do oil sands de Alberta, é que vem a grande produção de petróleo. E não por acaso, um dos maiores investidores da atual Premier e de muitos negócios de lá é a própria indústria petrolífera. Então, não sabe nada. O que você acha? O que você acha que está acontecendo? É isso aí, mano. Tá tudo joguinhos de cartinhas marcadinhas. Albertinha. A doidinha tá lá. Gosto dela. Muito amor. Mudança na política de migração traz esperança para Calgary Hong Kongers, que está preocupado com a reação chinesa. Requisitos de imigração mais flexíveis para o cidadão de Hong Kong que solicitam a residência permanente no Canadá entram em vigor. Aqueles com experiência de trabalho suficiente são agora elegíveis, mesmo que não sejam recém-formados na universidade. Essa mudança foi bem recebida pela população da diáspora de Hong Kong no Canadá, principalmente em Calgary, onde 10.775 imigrantes de Hong Kong viviam em 2021, de acordo com o dado do censo. Então, assim, meu, todo mundo sabe que assim, a imigração assim, controlada, bem feita, beleza, cara. Não tem problema nenhum. O problema é quando fica zoneado, tudo jogado que a galera quer fazer. E assim eu tô de acordo. A Calgary Humane Society está sobrecarregada com animais de estimação entregues em meio a um aumento de custos da propriedade. A Calgary Humane Society suspendeu temporariamente o recebimento de animais devido a uma demanda avassaladora de doações, já que o custo de possuir um animal de estimação aumenta cada vez mais. Mais de 250 cães, 62 gatos e 35 animais exóticos estão na lista de espera desde terça-feira. O custo de possuir um cachorro aumentou para uma média de $2,500 por ano. E o custo de possuir um gato chegou a $1,800 por ano. As lojas de animais viram os preços dos seus alimentos e acessórios aumentarem cerca de 14% desde 2022. E os donos de animais, pela primeira vez, já subestimaram os custos de possuir um animal de estimação. A Humane Society está pedindo às pessoas que considerem adotar um animal de estimação se puderem fazer um orçamento adequado. Isso aí é, né? Da é. Mano, questão financeira. Você não tinha o gasto. Aí o cara foi lá na pandemia, fez o quê? Eu quero ter um cachorro. Eu quero ter um bichinho. Porque eu tô em casa. Aí o cara viu que o budget aumentou. Aí o que aconteceu? Acabou a pandemia, chegou a inflação. Aí o cara, meu... Então, assim, ele não gostava tanto de animal, assim. Ele foi no efeito da manada e agora quem sofre é o animal. Mas tudo bem. Tem jeito. Pobre bichinho. Os moradores dos territórios do Noroeste foram evacuados dos incêndios florestais e encontraram descanso em um rancho no norte de Alberta. Jenny Gruen-Nielgen, ex-integrante e deputado do território do Noroeste, abriu seu rancho no norte de Alberta para cerca de 40 evacuados de comunidades ameaçadas por incêndios florestais. As pessoas estão vindo de High River, Yellowknife e Enterprise e dos territórios do Noroeste. Estão formando uma comunidade temporária com a ajuda de Gruen-Nielgen. Kevin Walton, um amigo da família de Gruen-Nielgen, está ajudando a coordenar os evacuados e os incentivando a serem pacientes e gentis durante esse período difícil. Diane Smith e sua família de 6 pessoas tiveram que evacuar sua casa em Hay River e chegaram à propriedade de Gruen-Nielgen depois de viajar por uma paisagem apocalíptica. Gruen-Nielgen está triste com as pessoas que perderam tudo, mas está fazendo o possível para fornecer um lugar seguro para os necessitados. Aí, good vibes, mano. O mano Gruen-Nielgen tá recebendo a galera dele ali no rancho dele. Então, mano Gruen-Nielgen, Jane Gruen-Nielgen, realmente good vibe e tá ajudando aí a galera. O negócio tá feio mesmo nos locais incendiados.
E atravessando St. Alberta, a gente atravessa para Manitoba, né? Chegamos em Manitoba. Apesar dos esforços para parecer limpo e verde, a estratégia de emissões de Manitoba permanece nebulosa. A premier de Manitoba, Heather Stephenson, não fala muito dela aqui, né? Liderou os conservadores progressistas e os candidatos em um evento condenando o imposto federal sobre o carbono na sexta-feira. A produção de energia de Manitoba é 97% limpa e verde. No entanto, ainda existem 4 comunidades indígenas no norte de Manitoba que dependem de produtos petrolíferos para gerar eletricidade. A província decidiu que não é viável eliminar essas instalações de energia e não tem intenção de oferecer incentivos para a compra de veículos elétricos. Manitoba não tem um plano abrangente para reduzir as emissões do lado do consumidor e o orçamento provincial não estabelece uma estratégia para isso. Tem também uma proposta para construir um novo gasoduto de betume ou gás natural através do norte de Manitoba até um novo porto na Baía de Hudson, que a gente falou na semana passada. Então, Manitoba não tem uma agenda clara sobre energia limpa e precisa de uma estratégia coerente sobre emissões. Em tempo, é verdade, Manitoba tem... boa parte da energia gerada em Manitoba é hidrelétrica, de fato. Então, eu só tenho duas coisas a dizer sobre essa questão de tentar se passar de verdinho, mas de ser verdinho. Tem duas palavras, eu vou falar em inglês e francês, que eu não sei falar em português, mas tem sido muito usado por muitas pessoas. É o que eles chamam, ou seja, do eco-blanchiment ou do greenwashing. Entendeu? Todo mundo quer falar que é verdinho, porque é bonitinho. É que nem a gente comentou aqui outra vez, é que nem o negócio da inteligência artificial. Ficou cool de colocar. Ah, não, porque eu respeito os negócios aqui do meio ambiente. Tá. Aí quando você vai ver, mano, quando você vai ver, não é bem assim. Mas enfim, muito cuidado com essas tendências maluquitas que todo mundo acha que vai salvar o planetita com... piscar de olho e um clicar dos dedos. O novo centro de tênis de West St. Paul oferece espaço para profissionais juntamente com talentos promissores de Manitoba. O novo tênis Manitoba Hub and West St. Paul abriu recentemente há 2 semanas e está sediando o torneio do National Bank Challenger esta semana. A instalação de US$1.4 milhões possui 5 quadras ao ar livre e uma cesta está a caminho. Ele está adaptado aos regulamentos necessários para sediar torneios profissionais e também servirá como plataforma de lançamento para jovens e para o crescimento do esporte na província. Kirsten Gloria, 13 anos, é um dos muitos jovens que se oferece como voluntário no torneio e se inspira nos jogadores profissionais. O torneio traz jogadores que alcançaram o escalão sênior do esporte, como o belga David Goffin, e jogadores que buscam subir na hierarquia, como o americano Alafia Ayene, de 24 anos. O torneio segue até o dia 19 de agosto. Eu só tenho uma coisa pra falar sobre essa notícia, uma notícia muito legal. Mas tem uma coisa que eu descobri que eu passei, né, 48 anos da minha vida sem saber, velho. Você sabia que a bola de tênis do torneio masculino não tem o mesmo peso que a bola de tênis do torneio feminino? Como assim, velho? É uma bola de borracha, velho. Não tem. Então, teve uma jogadora de tênis, eu esqueci o nome dela, tava lendo essa notícia, que ela tava reclamando, que o pessoal falando de... de igualdade, de não sei o quê. E aí eu descobri, eu falei, como assim, velho? Pra mim era bola... Ela falou que não, nos torneios principais lá. Agora tem um torneio que vão fazer, que vão falar que agora vai ser tudo igual, mas existe até hoje, o segundo lá no tênis lá, um peso de uma bola pras mulheres e um peso de uma bola pros homens, velho. Aí eu fiquei me perguntando, beleza, os caras vão colocar a mesma bola, mas vão pegar a mais leve que a das mulheres ou a mais pesada que a dos caras? Porque, meu, se você pegar a mais pesada, pô, vai falar assim, tá vendo? As mulheres... Agora, se pegar a mais leve, enfim, como a gente tá num país na época do mimimi, isso aí é meio complicado. Você tá querendo dizer que se eu for na Decathlon e chegar lá e perguntar, eu quero uma bola de tênis pra homem? Não, não, porque você não é do nível profissional. Você já fala assim, você joga em algum torneio do Grand Slam, você vai falar, não, então pega essa bola que tá aí na promoção do Canadian Tire mesmo, que você vai lá, é mais barato. Agora, os torneios profissionais do Grand Slam, existe uma diferença no peso das bolas. Interessante. Nunca pensei que ia me preocupar com o peso das bolas. Mas, enfim. De uma certa idade, você vai se preocupar, fica tranquilo. E assim a gente fecha as notícias do leste e vocês seguem agora com o Gêmeo Sujo.
Gêmeos Suvian. Então, pessoal, mais uma vez a gente vai falar de coisas interessantes. E aqui eu queria falar, como a gente está num momento muito crítico de guerra, o mundo está meio complicado geopoliticamente, violentamente, digamos assim. Eu queria falar de uma parte, uma história muito interessante da parte histórica do Canadá, que é conhecida como as noivas de guerra. O termo noivas de guerra refere-se a mulheres que se casaram com soldados canadenses no exterior, depois imigraram para o Canadá após guerras mundiais para se juntarem aos seus maridos. O termo se tornou popular durante a Segunda Guerra Mundial, mas agora também é usado para descrever mulheres que tiveram experiências semelhantes na Primeira Guerra Mundial. Não há números oficiais para as noivas de guerra e seus filhos durante a Primeira Guerra Mundial. Na Segunda Guerra Mundial, aproximadamente 48 mil mulheres se casaram com militares canadenses no exterior. Em 31 de março de 1948, o governo canadense havia transportado cerca de 43.500 noivas de guerra e 21 mil crianças para o Canadá. E vamos falar um pouco das noivas de guerra na Primeira Guerra Mundial. Durante a Primeira Guerra Mundial, aproximadamente 424 mil canadenses serviram no exterior como parte das forças expedicionárias canadenses. No final da guerra, milhares de seus dependentes viviam na Grã-Bretanha e na Europa. Muitos desses dependentes eram esposas canadenses e também seus filhos que viajaram para a Grã-Bretanha para ficar perto dos seus maridos. No entanto, milhares de soldados também se casaram com mulheres que conheceram durante o serviço no exterior, principalmente na Grã-Bretanha. Um relatório estimou que 25 mil militares canadenses se casaram com mulheres britânicas durante a Primeira Guerra Mundial. Em janeiro de 1919, o governo canadense se ofereceu para transportar todos os dependentes de militares canadenses da Grã-Bretanha para o Canadá. Isso incluía transporte marítimo gratuito, que era na terceira classe, claro, e passagens de trem. No total, mais de 54 mil dependentes chegaram ao Canadá após a guerra. No entanto, isso incluiu todos os dependentes de militares canadenses e não há números oficiais sobre o número de noivas de guerra de seus filhos. Já na Segunda Guerra Mundial, mais de 1 milhão de canadenses recém-chegados serviram nas Forças Armadas durante a Segunda Guerra Mundial. Como na guerra anterior, muitos militares canadenses também se casaram com mulheres que conheceram no exterior. No final de 1946, havia 47.783 casamentos entre militares canadenses e mulheres de outros países, lógico, principalmente os países europeus. Essas reuniões produziram nada mais nada menos que 21.950 crianças. A grande maioria das noivas de guerra, 44.800, eram do Reino Unido, onde as forças canadenses estiveram baseadas durante a grande parte da guerra. Os números menores vieram da Holanda, Bélgica, França e outros lugares. Milhares de mulheres holandesas, cerca de 1886, se casaram com soldados canadenses que haviam libertado seu país perto do fim da guerra. Marguerite Blais, de Amsterdã, por exemplo, conheceu o tenente Wilf Gildersleeve, do Seaford Highlands, no dia 7 de maio de 45. Eles se casaram um ano depois e se estabeleceram em Vancouver, na nossa tão conhecida British Columbia. Cerca de 80% das noivas de guerra se casaram com soldados, enquanto 18% se casaram com homens da RCAF, e o restante se casou com os homens da Marinha. Então, além de ter o Exército, Marinha e Aeronáutica. Embora todas as esposas dos militares fossem elegíveis para vir para o Canadá, cerca de 4.500 noivas de guerra se recusaram a fazer a viagem. No dia 31 de março de 1948, o governo canadense havia transportado 43.454 esposas e 20.997 crianças para o Canadá. E foi assim que a gente foi trazendo crianças para o Canadá. Alguns militares canadenses também se casaram com homens britânicos no interior. Seus maridos, conhecidos como noivas de guerra, também tinham o direito de transportar transporte gratuito para o Canadá. No entanto, pouco se sabe sobre esses homens que casaram com as militares. Como a Primeira Guerra Mundial, o governo canadense forneceu às noivas de guerra passagens marítimas e ferroviárias gratuitas e de suas casas originais para seu novo destino, a terra conhecida como Canadá. Eles também receberam ajuda de custo diário e acesso gratuito a cuidados médicos em barcos e trens. As noivas de guerra e seus filhos pequenos viajaram pelo Oceano Atlântico com navios de tropas transatlânticos de luxo convertidos, chegando a Halifax, Nova Escócia, no Pier 21. A maioria embarcou em trens especiais que os levaram em seus destinos finais,
em comunidades localizadas em todo o país. Muitas das noivas e noivos de guerra não estavam preparadas para as condições que encontraram no Canadá, mas a maioria ficou e se adaptou no seu novo estilo de vida. Então, é uma parte muito interessante da história, que a gente sabe que a guerra é uma coisa muito triste, mas daí saiu muitos casamentos entre militares e as militares, os militares do Canadá, e muitas crianças vieram para o Canadá e estão hoje até aqui. Então, não se esqueça, Jimmy Suvian, você aprendeu mais uma vez sobre as noivas e os noivos da guerra, da Primeira e da Segunda Guerra Mundial. Espero que vocês tenham gostado e fique com mais o nosso Jimmy Suvian. Continuamos as notícias. Agora estamos em Ontário e Quebec. Suas províncias têm notícia para dedéu. E vamos começar batendo no Ford, né? Como os desenvolvedores influenciaram o governo Ford a abrir suas terras do Greenbelt para habitação? O governo de Ontário está enfrentando críticas do auditor-geral e de grupos de defesa por remover terras protegidas do Cinturão Verde para permitir o desenvolvimento habitacional. Foi revelado que um pequeno número de incorporadores imobiliários conseguiu usar seu acesso a um funcionário de alto nível do governo para proteger a terra aberta para o desenvolvimento habitacional. Por meio de encontros em um evento do setor e e-mails enviados por seus advogados, os desenvolvedores fizeram um lobby com sucesso para a remoção das proteções ambientais nas terras que possuem no Cinturão Verde. O relatório do auditor-geral revelou que as decisões sobre quais locais seriam removidos foram tomadas durante um período de 3 semanas em outubro pelo chefe do gabinete da habitação e um pequeno número de burocratas que ele dirigia. O relatório também encontrou casos de lobistas que trabalharam para desenvolvedores enviando e-mails a funcionários políticos com o texto das propostas de emendas legislativas que eram então repassadas aos vice-ministros para inclusão nos pacotes legislativos. O primeiro-ministro e o ministro da Habitação disseram que desconheciam o plano e agora estão pedindo ao comissário de integridade que investigue se o chefe do gabinete violou alguma regra de ética ou conflito de interesse. Meu querido, sério mesmo. Assim, mas o Ford dizer que desconhecia... Cara, o casamento da filha dele foi patrocinado por os caras que estão construindo o negócio. Ele tem foto dele no casamento com os caras de braço, amarradinho ali, dizendo, meu grande amigo. Só faltou dizer, esse cara é cabra da peste. Mas, cara, me soltar essa. Quem não tá ligado no lance do Greenbelt, o Greenbelt de Ontário é uma área monstruosa que é construída ao redor de Toronto. Eu acho que são 2 milhões de hectares, se eu não me engano, que foi construído especificamente para poder salvaguardar a área de conservação dentro de Toronto e região, que não é um espaço desprezível. Né? Ele vai desde o norte, eu esqueci o nome da região, ele vai até a área de Niagara e em direção ao norte, próximo à Baía de Hudson. E também pega um grande pedaço em direção a norte-leste, de Toronto. A grande argumentação desse negócio, pela abertura do desenvolvimento dessas áreas, veio porque o governo de Ontário está recebendo uma pressão constante para a construção de habitações acessíveis. E o argumento do Ford é que esses territórios permitiriam o desenvolvimento de regiões que poderiam ser utilizadas para a construção desses imóveis. O fato que as construtoras e incorporadoras estão investindo nisso daqui estão com um projeto de construção de imóveis para cima de 1 milhão. Então, desde quando que $1 milhão é um troço acessível para qualquer um? Qualquer um. Um dos temas que eu mais gosto na política de estudar e de ler, e que eu li bastante sobre o assunto, é o poder do lobby. E quando você entende da maneira que o lobby é feito, chega nessas coisas aí. Então, assim, é por isso que nós, cidadãos, muitas vezes achamos que... Eu não vou entrar no contexto filosófico aqui, mas você acha que você vota, o seu voto tem peso? Você não tem noção do que o lobby é capaz de fazer. É fazer esse tipo de coisa aí. Simplesmente um lobby bem organizado. Mas eu voto com o relator aí. O Massaro já falou tudo.
Professores primários e secundários de Ontário terão votos de greve e a província diz que falar de greve é desnecessário. A Federação de Professores Elementares de Ontário está realizando um voto de greve em meados de setembro em resposta à recusa do governo de Ontário em se envolver de forma significativa na negociação e apresentar propostas que contrariam salários, benefícios e condições de trabalho. A Federação de Professores de Escolas Secundárias de Ontário também está realizando votos de greve neste outono. O ministro da Educação, Stephen Lett, ele criticou as medidas dos sindicatos, dizendo que eles rejeitaram a mediação privada para chegar ao acordo. O Sindicato Canadense de Funcionários Públicos recebeu um acordo com um aumento de $1 por hora cada. É isso mesmo. Eles ofereceram a propósito. Gente, boa. Um dolita para ustedes. Este será o primeiro contrato para professores desde que esteve sujeito a uma lei de restrição salarial por 3 anos, conhecida como a Bill 124, que foi considerada inconstitucional por um tribunal de Ontário, mas está em apelo. Então, ou seja, o cara congelou. Restringiu o salário dos caras por 3 anos e agora quer oferecer um aumento de salário de $1. Aí ele falou: meu, como assim fazer greve? Vocês estão malucos? Vocês estão pensando aonde? Você está no Canadá? Pode fazer isso? Não. O governo acha que vocês estão. Não pode fazer essa greve aí, não. Ou seja, loucuras de Ontário. Mas, de novo, tá aí o nosso gordito dando da dele. Cara, esse Ford. Ainda em Ontário, essa notícia deveria ser federal, não sei nem porque que está aqui. Mas é o bloqueio de notícias do Canadá pela Meta tem afetado meios de comunicação que não produzem notícias. O Beaverton é um site que faz piada com notícias reais e foi recentemente bloqueado pela Meta no Facebook e o Instagram. Em resposta, o editor-chefe do Beaverton, Luke Gordon, escreveu uma carta aberta ao CEO da Meta, Mark Zuckerberg, e mudou as configurações do Facebook da publicação para deixar claro que é uma empresa de entretenimento e comédia, não uma empresa de notícias. Isso levou a Meta a reverter sua decisão e permitir que o conteúdo do Beaverton fosse visto mais uma vez. O bloqueio também afetou as rádios universitárias, como a CIUT 89.5, que produz principalmente programação musical. A Meta diz que se as contas não estiverem compartilhando conteúdo de notícias focado principalmente em assuntos de interesse geral e eventos atuais, elas podem solicitar uma revisão. A CBC e outros grupos de mídia solicitaram o Competition Bureau que investigasse o bloqueio de notícias. E nós continuamos bloqueados. Só gostaria de dizer isso. Está ficando cada vez pior, porque agora eles não estão deixando nem postar as coisas. Muito obrigado. Viva a liberdade de expressão. Não vou nem comentar isso aí porque eu já comecei muito nervoso. Vou guardar minha. Tem o Quebec ainda, velho. Você tem que guardar esse negócio. Tem o Quebec ainda. Universidade de Waterloo remove detalhes do curso de seu site após esfaqueamento. A Universidade de Waterloo, no sul de Ontário, está removendo os locais das aulas e os nomes dos instrutores. Olha que a gente chegou ao nível dos instrutores de sites públicos após um triplo esfaqueamento no campus no final de junho, que a polícia disse ter como alvo a comunidade LGBTQ. A Universidade de Waterloo também está fazendo uma avaliação urgente de seu sistema de notificação de emergência com um consultor terceirizado e fazendo outros esforços para ajudar o campus a lidar com o trauma do ataque. Um homem de 24 anos foi acusado de vários crimes, incluindo 3 acusações de agressão agravada. Então, ou seja, nem na faculdade tu pode mais discutir, porque vai ter um maluco lá que assistiu 2 sites de 5 minutos na web, foi radicalizado e agora foi lá e esfaqueou a galera. É um absurdo. Enquanto isso, o Facebook está aí bloqueando a notícia. A LCBO alertou que seus assinantes de que suas informações pessoais, incluindo nomes, endereço de e-mail, data de nascimento, código postais e o número da Aeroplan podem ter sido acessados por terceiros não autorizados. A violação ocorreu em um provedor de serviço terceirizado chamado Conversion Digital, que a LCBO usa para enviar e-mails promocionais. A LCBO afirmou que senhas e informações financeiras não foram afetadas pela violação. A empresa também notificou o Office of Information and Privacy Commissioner of Ontario sobre o incidente, bem como um incidente anterior em janeiro no qual um código malicioso foi incorporado no site do LCBO para coletar informações dos clientes.
Vai achando que tu tá seguro, vai achando que não, mano. As instituições do Estado têm uma maneira super bem organizada de proteger a sua informação aí, ó. Vai lá, nem tomando a cachaça, tu pode tomar em paz agora. Já faz tempo que não pode. Brincadeira. Professores da Faculdade de Ontário recebem um aumento salarial após a derrubada do projeto de lei 124. Ontario Public Service Employee Union e o College Employer Council chegaram a um acordo mediado que fornecerá aos membros do corpo docente da faculdade um aumento salarial de 6,5% em 3 anos. Isso ocorrerá após a anulação judicial da Lei Provincial de Restrição Salarial, conhecida como projeto de lei 124, que limitava os aumentos salariais para trabalhadores do setor público em 1% ao ano por 3 anos. O acordo também aumentará a cobertura paramédica estendida do plano de saúde, de $3,000 para $4,750 anualmente. Outros trabalhadores que também receberam aumentos salariais mais altos após a revogação do projeto de lei 124 incluem enfermeiras registradas em hospitais, outros trabalhadores hospitalares como auxiliares de dieta e trabalhadores de apoio pessoal e paramédicos do serviço de ambulância aérea de Orange. A negociação para o próximo contrato para o corpo docente da faculdade deve começar em menos de 1 ano. Então, enquanto o Ford está cortando ali dos professores, ele está lá liberando para os lobistas construir as casas de milhões e milhões e milhões e milhões. Cara, que... Ah, enquanto isso, o professor primário também não tem dinheiro, né, cara? E voltando a falar do Greenbelt, né, agora. Porque o NDP adicionou uma reclamação ao comissário de integridade depois do relatório que foi publicado. O líder do NDP de Ontário, Merritt Stiles, pediu ao comissário de integridade da província que considere o uso de telefones e e-mails pessoais pelo primeiro-ministro e funcionários do governo em sua investigação sobre a decisão do governo de abrir as terras protegidas do Cinturão Verde para o desenvolvimento habitacional. Isso ocorre depois que um relatório do auditor da semana passada descobriu que o processo de seleção dos 15 locais específicos não era transparente, com todos, com exceção de um, sugeridos pelo chefe do gabinete do ministro da Habitação, Steve Clark. O Stiles também está pedindo ao Integrity Commissioner que analise um relatório da Global News que sugere que o premier Doug Ford está usando seus celulares pessoais para negócios do governo. O líder liberal interino, John Fraser, diz que há evidências de que algo quebrou a confiança do povo. Algo? O Integrity Commissioner também está analisando um pedido de Ford para investigar o chefe do gabinete de Clark. Ah, sim. Tá lá. Já alguém foi e mostrou, como a gente falou agora há pouco, né? Que houve interferência lobista. E que muito mais. Que esse endereço pode ter se desenvolvido em quebra de... Inclusive, quebra de esqueci o tempo. Odeio, mano. Eu quebro decoro parlamentar. Uma palhaçada esse vídeo. O gordinho tá abusado, o gordinho, né, meu? Ele tá nem aí, meu. Ele tá tipo, mano, aqui é tudo nosso. É nosso, nós vamos fazer o que nós quer. Desde ontem. Já começou o lance do Toronto Place, também é outra história, lá. O Ontario Place vai tirar o negócio. Não, vamos construir um lugar acessível. Velho, quem consegue comprar uma porra? Quem vai construir um troço acessível na beira do lago? Faz mais cara desse país inteiro. Não, talvez. Da província, talvez. Mas estou esperando o desenvolvimento disso daqui. Você escuta a notícia, você escuta o desenvolvimento, tá emocionante. E agora chegamos naquele momento mágico do programa. Chegamos em Quebec. Eu vou começar a ensaiar uma musiquinha de abertura. Você gosta de Quebec? Adoro. Um dia você volta. Chegamos, Quebec. Então, segue, toca aí, Quebec. O ex-ministro do Partido Quebecois, Jacques-Yvan Morin, ele morreu aos 92 anos. Jacques-Yvan Morin é um dos primeiros apoiadores do movimento de independência do Quebec e é um prominente membro do Partido Quebecois. Ele faleceu aos 92 anos, no final de julho. Ele foi professor de Direito Constitucional na Universidade de Montreal e contribuiu para a concepção da primeira Carta de Direitos Humanos do Quebec antes de entrar na política na década de 70. Ele foi eleito para a legislatura em 73, atuou como líder da oposição antes de se tornar vice-primeiro-ministro e ministro da Educação no governo do Partido Quebecois.
Québécois. Ele também foi responsável pela Carta da Língua Francesa, que tornou o francês a língua oficial do Quebec, e ocupou o cargo de ministro do Desenvolvimento, Cultura e Científico e ministro de Assuntos Intergovernamentais. O Partido Québécois elogiou por seus importantes trabalhos sobre o direito e a autodeterminação. Assim, ele foi uma pessoa muito importante, independente da sua posição ideológica, independente se você concorda ou não com aqueles que acreditam que a separação do Quebec é importante ou não, eles têm o ponto de vista deles, e aqui fica a minha toda homenagem, que foi alguém que contribuiu, sim, e muito para o debate no Quebec atual. O governo do Quebec diz que está aberto a estudar os reatores nucleares. O ministro da Energia do Quebec, Pierre Fitzgibbon, concordou com a decisão do Quebec de estudar a possível reabertura da única usina nuclear da província, a Gentilly 2, que foi desativada em 2012. Ele disse que seria irresponsável rejeitar a energia nuclear completamente e que quaisquer novos projetos de energia devem ser socialmente aceitáveis e economicamente lucrativos. O anúncio foi recebido com críticas dos grupos ambientais e políticos da oposição. Fitzgibbon disse que, para que o Quebec faça sua transição bem-sucedida dos combustíveis fósseis, a província precisará aumentar sua capacidade de energia renovável e os residentes precisarão mudar a maneira como consomem energia. Ele também disse que o número de carros nas estradas devem ser reduzidos pela metade e os carros restantes devem ser elétricos. Então, assim, vai recomeçar a vida política aqui a semana que vem. Então, o Fitzgibbon, que é o super-ministro aqui da economia, da energia e da parada toda, ele falou que vai rever essa questão aí da usina nuclear, e ele falou, eu tenho que reduzir metade aí o parque de carros, aí já virou toda uma discussão, porque os caras falaram, nossa, então qual que é o problema? Ele só comentou, ele falou assim, cara, ele falou uma coisa óbvia, eu não gosto da CAC, mas isso foi óbvio, ele falou assim, se a gente quiser respeitar o target de carbono neutralidade zero até 2050, tem que reduzir na metade o uso dos carros. Só que o assunto não é lá, o assunto é como que as pessoas vão se deslocar. Só que aí todo mundo já virou o assunto na mídia sensacionalista. Ah, mas ele, o cara, como se ele fosse a polícia do Quebec, fosse chegar, tem dois carros, irmão? Toma um, quapé e dá... Não é isso que vai acontecer. O cara só colocou um constato, um fato, que é verdade, que tem que reduzir, mas lógico, ele conhece a realidade da região. Ele tá falando de Montreal. Quem mora nas regiões, cara, não tem como ter um carro só. E a tendência agora é até piorar de ter mais dois carros, porque como a inflação está alta, os jovens estão saindo mais tarde de casa, só que eles estão ficando mais velhos para a faculdade, então ao invés de ter dois carros, vai ter três carros. Quem tem quatro filhos, quatro carros. Então, assim, só que aí virou todo um assunto aí, mas eles estão, sim, pensando. Já o Michael Sebiak, que é o novo chefe aí do Quebec, já pediu um estudo sobre a reabertura da Gentilly 2, que é a nossa usina nuclear aí. Então, mano, Simpsons, mano, vai ser nós aqui. Quebec é Simpsons. Maple atômico agora. Atômico. Quebec entra na era da computação quântica. Alireza Najafi Yadzi é o CEO da Anion Systems, uma empresa de computação quântica com sede em Dorval, e projetou e construiu o Monarch, o primeiro computador quântico universal do Canadá. O governo de Quebec investiu quase 200 milhões de dólares para se tornar um destino global para a computação quântica. E o Monarch e a IBM Quantum One são os primeiros passos nessa direção. Os computadores quânticos são especiais e inovadores porque usam partículas minúsculas, chamadas qubits, que podem existir em vários lugares ao mesmo tempo, permitindo que processem informações muito mais rapidamente do que os supercomputadores atuais. Os computadores serão usados para pesquisa e para ajudar as empresas a mergulhar na tecnologia. Apesar do seu projeto, do seu potencial, eles ainda são extremamente frágeis e ainda não chegaram ao ponto de fazer as mesmas operações que os computadores comuns. Os cientistas esperam usá-los para resolver problemas complexos relacionados à sustentabilidade e às mudanças climáticas. É isso aí, Quebec mandando ver. Para quem não entende de computação quântica, não entende computação de modo geral, só tentando deixar um troço bem simples, né? Computadores hoje, eles são baseados no conceito binário. Significa que ou você tem um zero ou você tem um 1. E isso existe porque é baseado essencialmente no posicionamento do elétron. Então você mete uma carga elétrica, você tem uma carga positiva. Você tira a carga, você tira o elétrico, ele fica negativo. Como isso se transforma no computador, você está se perguntando, né? Então,
toda a linguagem do computador ela é baseada nesses princípios, que você tem zeros e uns, você tem duas posições, que ou você tem um relé ligado ou um relé desligado. Na computação quântica, existe o potencial desse elétron estar em diferentes posições dentro da camada. Então você não precisa ter só dois estados. Então imagine o seguinte, né? Você não deve estar entendendo polhufa do que eu estou falando. Mas se o seu computador hoje consegue fazer coisas incríveis da maneira como ele é, usando só dois estados, imagina se você tiver diversos estados que ele pode assumir. Então, o potencial, isso foi uma explicação extremamente porca e preguiçosa, eu tenho certeza que vai ter gente explicando isso de uma maneira muito melhor, mas é só para dar uma ideia do potencial que existe na computação quântica. E os exemplos que eles deram em relação a mudanças climáticas, de fato faz sentido, porque, como você sabe, hoje os cálculos necessários para você poder fazer extrapolação de cenários climáticos são monstruosos. Então você precisa fazer essa coisa que a gente faz pouco da questão da previsão de tempo, e dizer, toda hora o pessoal erra, você não tem a noção da quantidade de cálculo que é feito para o pessoal poder errar. Que poderia ser muito, muito, muito pior do que é. E ele já consegue chegar, às vezes, a funcionar, né? Então, isso aí. Parabéns no Quebec. Tô até emocionado. Mano, depois dessa explicação quântica aqui, eu não vou nem entrar no mérito para não estragar a explicação. Vamos lá. Espera-se que a gestão da água custe bilhões em Montreal. A cidade quer a opinião dos cidadãos. Descoberta de um relatório da Comissão sobre a Água e Meio Ambiente no Desenvolvimento Durável dos Grandes Lagos mostram que Montreal desperdiça muita água potável e despeja muito poluentes no rio Saint-Laurent. E tem uma infraestrutura envelhecida que não consegue lidar com a quantidade crescente de água derramada durante as chuvas torrenciais. A cidade está lançando uma consulta pública para encontrar soluções para esse problema, como reduzir a quantidade de água potável desperdiçada, reduzir descargas industriais nos rios e adaptar-se a mudanças climáticas usando a infraestrutura verde. A prefeita de Montreal, Valérie Plante, disse que não pretende repassar o projeto de lei aos contribuintes residenciais e a consulta pública ocorrerá no dia 4 de outubro. Então, assim, a água aqui é muito barata, esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, a gente não tem contador de água em cada casa. Então, não é que nem no Brasil que você sabe quanto cada um, ou como a eletricidade aqui que você sabe quanto cada um gastou, você não sabe. Então, isso é um problema. E o interessante é que esse relatório mostrou que a água que está sendo desperdiçada, muita gente acha que é o pessoal tomando banho, que é o pessoal... Uma grande parte da água que está sendo desperdiçada é porque a infraestrutura está tão zoada que o problema como a gente fala, leaks, tem muito vazamento nas casas. Então, às vezes, aquela pia que fica pingando, os canos que estão furados. Então, é aí que sai a grande perda de água, não é só no desperdício. Então, assim, e mudar tudo isso daí vai ser muita grana. Ai, ai, caraca. Ok, seguimos em frente. 17 pessoas levadas ao hospital, 5 presas após ataque com spray de urso em Erroville, Quebec. 17 pessoas foram levadas ao hospital após um ataque de spray de urso em um acampamento de férias, férias de família em Erroville, Quebec. 5 moradores de Montreal, incluindo um menor, entraram no refeitório e atingiram um homem com spray de urso, fazendo com que 17 pessoas lá dentro respirassem o irritante. Os suspeitos foram presos rapidamente, mas foram liberados enquanto aguardam mais investigações. O motivo ainda é desconhecido, mas possivelmente está ligado ao aluguel de uma casa de campo. A diretoria do acampamento descreveu o evento como deplorável e disse que foi uma boa semana com grande comparecimento até a briga. Aí, pé! Acampamento, fica teu urso aí, ó. Daí foi mó fuzuê, velho. É um acampamento que tem lá e o que acontece? Tem acampamento aqui, que tem camping, que o cara ele arruma todo o terreno dele e lá você leva a sua. Tem gente que passa a temporada lá com os trailers deles. Só que o que acontece? Tem um lugar central que as pessoas comem, então é muito mais organizado que um camping que eu vou. Mano, mas foi um furdunço lá, porque tudo aconteceu na sala lá. Diz que o cara tava lá, todo mundo comendo, aí o maluco chegou, começou a treta, spray de urso, tapa na cara, dedo no olho. Mano, o maior barracão, mano. O couro comeu, o dedo na cara e a casa caiu, velho. O negócio foi feio. Se eu tivesse lá, eu tinha colocado ordem na casa, porque eu sou polícia, né, mano? Mas não tinha. Ficou essas 17 pessoas se lascou lá. Todo mundo lá acabou indo pro hospital lá.
E barraco, hein, velho? Isso aí merecia ir pro programa do da Atena, velho. Da Atena. Da Atena total. O gerente de fundo de pensão do Quebec, ele anunciou um aumento de 4,2% nos primeiros 6 meses de 2023. A Caisse de Dépôt et Placement do Quebec registrou um retorno de 4,2% nos primeiros 6 meses do ano e seus ativos líquidos totalizaram 424 bilhões no final de junho. O executivo-chefe da Caisse de Dépôt, Charles Emond, observou o ambiente desafiador para os investidores devido a sinais conflitantes em relação à inflação, taxa de juros, emprego e o mercado. Edmond enfatizou que a importância da diversificação e de uma abordagem de longo prazo e o retorno médio atualizado no fundo em 5 anos é de 6% e em 10 anos foi de 7,9%. Foi que nem ele estava explicando, o Charles Emond deu várias entrevistas e falou que um fundo, ele não é que nem você que está fazendo investimento, que é a longo prazo. E no longo prazo ele não está lá para ganhar, ele está lá para rentabilizar, que é aquelas pessoas que ele cuida do aposentadoria privada. Aposentadoria privada das pessoas. E até agora está muito bem aí, gerenciado. Queria poder dizer o mesmo do meu fundo de aposentadoria, né? O ministro de Energia de Quebec insiste que a província deve reduzir a dependência de carros para atender os objetivos da GE. Eu devo continuar a falar essa notícia? Esse aqui é uma notícia boa. Aí. O ministro da Economia, Inovação e Energia do Quebec, Pierre Fitzgibbon, afirmou que a província precisa reduzir drasticamente o número de veículos nas estradas para alcançar a neutralidade do carbono até 2050. E ele sugeriu que o Quebec precisaria reduzir pela metade o número de veículos para atender suas metas de redução de gases de efeito estufa. E o meu premier da província, François Legault, disse que o objetivo deveria ser disponibilizar carros elétricos e ter mais transporte público nas grandes cidades. Benoît Charrette, ministro do Meio Ambiente e da Luta contra as Mudanças Climáticas, disse que nunca se falou em reduzir pela metade a frota dos automóveis, mas que as soluções adicionais estão sendo oferecidas. Você sabe complementar o que você já falou ali atrás, o Fitzgibbon. Engraçado isso daí, que o Fitzgibbon é ministro da Economia. Ele foi, e ele é o tipo de cara, ele é o cara milionário, assim, o cara tem várias empresas, ele é aquele cara que a gente falou que foi pego porque ele foi fazer uma caça ao pavão, e ele tem muita grana, ele foi pra política, ele tem um programa, enfim, ele quer ajudar o Quebec, mas ele não precisa do salário que ele ganha como ministro, ele deve, enfim, só que ele se permite fazer coisas que os outros não fazem, que nem, ele é ministro da Economia. Aí ele vai lá dar uma opinião que ele nem falou com o Legault, que é o primeiro-ministro, e fala do meio ambiente, que é o dossiê de um outro cara, mano. Aí todo mundo fica, não, mano, não é bem isso. Não. Tipo assim, ele é zica. Ele fala, eu falei mesmo, acabou, meu irmão. E ele comprou uma moto muito louca da BMW, gigante, que anda com a moto dele. Ele é uma figuraça, o Fitzgibbon. Ele tá nem aí. E os jornalistas odeiam ele porque ele não tá nem aí pro jornalista. Tem quando os caras perguntam pra ele, isso não é seu problema? Ele responde assim mesmo. Ele fala, mas isso não é problema seu. Eu não vou te responder. Você pode perguntar 10 vezes, eu não vou te responder. Ele fala, não vou te responder, o problema é teu. Eu não vou, isso é pessoal. Você entendeu? Pessoal é meu, não vou. Você vai perguntar. Mano, ele é zica. Grandão, gigantão, velho, é zica. Esse é o Quebec, mano. Esse é o Quebec. Dawson College diz que o impacto real da lei de idiomas de Quebec ainda não foi visto, mas isso mudará em 2024. Diane Gauvin, diretora do geral do Dawson College de Montreal, está avaliando quantos aos seus professores são capazes de ensinar em francês em preparação para a nova lei da reforma linguística do Quebec. A lei, que entrará em vigor no outono de 2024, exige que os CEGEPs ingleses ofereçam alguns cursos básicos em francês. Dependendo da sua elegibilidade em inglês, os alunos podem precisar fazer cursos de francês como segunda língua ou curso do seu currículo básico em francês. Gauvin diz que, embora a escola ainda não tenha contratado mais professores de francês, eles precisarão eventualmente. O sindicato que representa os profissionais não docentes em Quebec também expressa preocupação com a reestruturação necessária no CEGEP para acomodar a nova lei, bem como o desafio de encontrar pessoal suficiente na província. É que ela já falou da Lei 96, né, que vai ter um impacto grande aí, mas o bicho vai começar a pegar aí. Um abraço pro querido Gustavo, que dá aula lá em Montreal. Um abraço pra você. Não, mas eu tenho mais três do Quebec ainda. Eu tava esperando isso. Tem, mano. Porque eu adoro essa província, cara. Não mudando de. Eu vim pra cá. Primeira, cara. Olha só a zica. 9 imigrantes. 9, cara. 9. Você imagina 9, cara. Não é nenhum magrinho, não. Foram interceptados dentro do. Atrás ali de um Honda CR-V, velho. Meu, os caras.
Mano, os caras pegaram 9 imigrantes, porque agora o problema é que estão muitos imigrantes voltando para os Estados Unidos. Os caras vieram para cá, os caras falaram, mano, aqui é zoado, aqui é frio, aqui tem que falar francês. E aí os caras entaçaram 9 dentro, como é que fala a parte do cofre? Chamam de cofre, porque mas tem um em português... De heist? Que é filme de roubo? Ah, não, o cofre é onde você põe lá, onde você abre lá atrás. Lá porta-mala, velho. Porta-mala, isso. Então, o cara pegou uma CRV, mano, um Honda CRV, abriu o porta, dois caras, tacaram os 4 lá dentro e falaram, vamos atravessar esses caras para os Estados Unidos, velho. Aí a polícia chegou, baixou lá, pegou todo mundo, arrancou os mexicanos lá de dentro. E os caras que estavam levando, chama Juan Miguel Vargas Pérez, de 40 anos, e o Dorian Eduardo Ruiz Pérez, de 30 anos. E aí os brothers chegaram e levaram o cara. Mas eu não quero, mas a foto é muito louca. Você tem que ver depois, eu vou te mandar a foto para você ver. Porque os caras, mano, não tiveram a menor, tipo assim, mano, tiveram a pachorra de tacar 9 neguinhos lá dentro. E falaram assim, mano, vai aí pro bagulho, mas vocês querem ir lá pro Estados Unidos? Eu levo vocês. Levou os caras, só que assim, sem querer criar nenhuma discriminação, sem querer te falar, oh, nossa, porque o pior, mano, é que os caras, velho, os caras entraram pelo chamando de Roxanne ilegal, entendeu? Isso é o pior de tudo. Os caras entraram de maneira ilegal pelo chamando de Roxanne. Então, quer dizer, já ficou ruim pra caramba a situação. Aí o que você vai falar? Tá vendo? Esses imigrantes chegam ilegal, ainda chega aqui e quer fazer o quê? Essas patavaiadas aí. Aí você dá uma olhada na foto ali, os caras taçaram os 9 lá dentro e pegaram todo mundo e aí vamos ver o que vai dar. Essa é a primeira. Bravo, campeão, os dois irmãos aí tentaram atacar 9 pessoas dentro do porta-mala do Honda CRV. Mas beleza. Aí foi a primeira. Bravo, campeão. Segunda notícia. Mano, tem que ser no Quebec. O que aconteceu aí? Olha o papo. A prefeitura lá de Estrie, lá em Sherbrooke, os caras falam assim, mano, entendeu? Os caras falam assim, tem que pintar a rua, tá ligado? Quando você vai lá, você tem que pintar a rua e eles passam aquelas máquinas lá que tem que... pra pintar os sinais, as faixas amarelas. Uhum. Só que aí os caras resolveram fazer isso que na hora de pico, velho. Lá em Estrie. Os caras resolveram fazer isso na hora de pico. Os caras... Acho que o espertão falou assim, mano, seguinte, mano, vai dar tempo. Vai, mano, vai dar. Aí o cara falou, vamos passar a linha amarela aqui, velho. Vamos meter a linha amarela aqui. O cara, acho que alguém falou assim, mano, isso vai dar merda, velho. Aí alguém falou, não, vai dar certo. Aí o cara falou, tá, então vamos. O que aconteceu? O cara passou no horário de pico, os carros não tá sabendo, vieram atrás. Imagina como ficou a caranga dos caras com aquela cola emborrachada, zoada, amarela nos carros. Grudou tudo, velho. E aí os caras falaram, aí depois os caras foram, vem cá. Primeiro, que zoou o carro dos caras. E o trabalho na rua ficou zoado, porque bagunçou tudo, porque ficou, os caras iam passando a frente. É mesmo que o cara fazer e o outro vai estar tirando, né? E o cara, por que você está pintando? Porque o outro tá vindo atirar atrás, ou seja, vai ter que fazer de novo o serviço. Serviço de quê, mano? E aí o pior é que os caras que chegaram em casa viram o carro zoado foram reclamar na prefeitura. A prefeitura falou, não tem nada a ver com isso não, mano. Isso aí não é problema, isso aí é o cara que foi lá e fez... Mano, ou seja, os caras vão ter que gastar para tirar, alguns foram ver lá quanto que fica para tirar essa parada, entre 1.200 e $1,500 para ter que limpar. Aí o Ministério, eles estão querendo ser reembolsado pelo Ministério de Transporte. O Ministério de Transporte vai, não, então, mas tem que ver, porque a gente tem que analisar, ou seja, vai ser um pricocó do caroço e tem uma galera aí que vai ficar com aquele... Imagina, mano, aquela tinta especial para ficar na rua, velho, para grudar no asfalto. Caraca, velho. Na lataria do teu carro. Então... Bravo, campeão, a galera da prefeitura aí de Estrie que conseguiu fazer mais essa. E vamos, o último bravo, campeão, que eu quero dar é pra ela, mano. Ninguém mais, ninguém menos, que é a nossa amiga. Ela é uma pessoa muito especial, uma pessoa que tem um sorriso realmente cativante, que é a Pascale Ferrier. Ela tem 56 anos. E quem não lembra da Pascale Ferrier, ela é uma Quebec aqui, ela teve a brilhante ideia. Que ela falou assim, mano, eu não gosto do Trump. Escreveu uma carta falando um monte pro Trump, xingando o Trump, reclamando o Trump, e colocou veneno na carta. E foi lá pra Casa Branca, com veneno na carta. O que aconteceu? O endereço tudo, acharam a mulher, descobriu que ela era daqui, foi julgada lá, e quantos anos ela pegou de prisão? 22 anos de prisão lá nos Estados Unidos. Ela acabou, foi agora, por causa que ela foi até com armas biológicas, entendeu? No
no resultado lá no juiz. Até a arma biológica entrou no guilt dela lá. Então, ou seja, primeiro o cara, os dois irmãos lá que já entraram legal, meteram 9 dentro do Honda CR-V. Aí depois teve os campeão lá do District que pintaram a rua no dia de pico, arregaçou o carro de todo mundo. E nossa Pascal Ferrier que mandou na primeira, quando o Trump já mandou uma carta pro Trump, que acabou aí custando pra ela aí 22 anos de cadeia. Eu tenho uma última do Quebec, mas só queria mandar um abraço pro pessoal, meus amigos que moram lá em Quebec. Porque a partir de agora, não tem mais voo do Air Canada saindo do Jean Lesage lá em Quebec. Eles cancelaram os voos que iam em direção ao sul. Então, se você quiser ir para Punta Cana, para Orlando, Fort Lauderdale, nesse inverno não vai dar, porque a Air Canada cancelou os voos. Diz que isso aconteceu porque não tem gente. Aí, tá vendo? Os caras não viajam, mano. Os caras então, que é barrista, né, mano? Os caras querem ficar lá no lado deles aí, ó. É um cacete a quantidade que vem com a quer fugir do inverno. É isso aí. Então, um abraço, meus amigos do Quebec. Se vocês quiserem viajar esse ano pro sul, vão ter que ir pra Montreal. Não dá pra sair do Quebec mais. Montreal é. E assim a gente fecha o bloco de Ontário e Quebec e a gente vai pro último rolê do país. Não falando em Labrador, a gente chega direto nas Atlânticas, que é o nosso destino final, e aqui a gente começa ali na Terra Nova, né? Porque os custos de volta às aulas estão quebrando as pessoas em Newfoundland. Trabalhadores de caridade em Newfoundland e Labrador estão vendo um aumento no número de famílias que buscam ajuda nas compras de volta às aulas devido a um aumento do custo dos materiais escolares. Mais de 260 pessoas se inscreveram com um programa dedicado de volta às aulas, com outras 200 na lista de espera. A pesquisa de volta às aulas do Conselho de Varejo do Canadá descobriu que a maioria das pessoas planeja gastar mais de $50 em suprimentos. É isso mesmo, $50. Num programa conhecido como Bridges to Hope, tiveram um aumento significativo na demanda, com 350 vagas preenchidas imediatamente e mais de 100 crianças em listas de espera. As doações caíram devido ao clima econômico, mas a Bridges to Hope espera fornecer sacolas com material escolar para o maior número possível de crianças em lista de espera. $50, hein, pessoas? Você tá... Pensa como é que tá o negócio. No Brasil, você gasta, sei lá, R$500... São R$800 em material escolar. Aqui a galera tá apertada para pagar $50 em material escolar para as crianças. O negócio tá feio, mano. Apertada a parada. É. Após morte no fim de semana, defensor de segurança da ATV diz que jovens e pais precisam ser mais responsáveis. Dois adolescentes morreram em um acidente de quadriciclo no fim de semana, o que levou o Rick Noseworth, presidente da Avalon Trailway Corporation em St. John's, a enfatizar a importância de detalhar o perigo e responsabilidade que acompanham os jovens e os seus pais. Noseworth disse que ficou particularmente perturbado com o acidente envolvendo um jovem de 18 anos, um motorista inexperiente que transportava um passageiro. Ele disse que é importante que os pais incutam em seus filhos os perigos de operar os quadriciclos e outros veículos e manter os perigos em mente. Cintos de segurança e capacetes são obrigatórios, disse ele, juntamente com a compreensão da responsabilidade e da força necessária para operar veículos com segurança. Isso aí acontece muito nesse período de verão, que eles pegam aqueles quadriciclos lá, aqueles meio bugzinhos lá, só que a galera não respeita os limites. Aí acaba dando essas novidades. Triste fim aí. Você não tá falando nada, Massaro. Você pode continuar falando aí, mas ninguém vai te ouvir, mano. Foi mal. Microfone miserável. Saindo de Newfoundland, a gente chega no Espírito Santo canadense, em Príncipe Eduardo Island, onde, de novo, falamos sobre custo de vida, porque essa é uma questão chave, já que o plano federal dos liberais e conservadores está sendo aguardado na província. O analista político Wayne Easter acredita que quando o gabinete liberal do Justin visitar a ilha do Príncipe Eduardo,
nos próximos dias, eles devem priorizar a economia devido ao aumento do custo de itens cotidianos, como alimentos e combustíveis. O Statistics Canada revelou que a taxa da inflação nacional subiu em julho para 3,3%, mas a taxa de PPI de 2,1% foi a mais baixa do país. No entanto, o maior impacto na mudança dos impostos sobre combustível, um aumento de 17 centavos por litro para o aquecimento doméstico, não vai ser sentido até o inverno. A gente não precisa de aquecimento até o inverno. O Pierre Poilievre está planejando um comício ex the tax, ou vamos machadar os impostos, enquanto estiver na Ilha do Príncipe Eduardo na quarta-feira. E o cientista político da UPI, Universidade do Príncipe Eduardo, Don Dessert, acredita que terá uma recepção forte, mas que os liberais precisam explicar melhor como o imposto sobre carbono funciona na solução das mudanças climáticas. Enquanto isso, o conservador progressivo Jamie Foxx está considerando buscar a indicação conservadora na corrida de Malpec e pode comparecer ao rally do Poilievre. Poilievre é nóis. Vai estar divertido isso daí. Nossa. Muito bom. Ai, ai. Siga em frente. Agora vamos para New Brunswick. New Brunswick, governo precisa agir urgentemente na política de identidade de gênero, dizem os críticos. O defensor da criança e do jovem de New Brunswick divulgou um relatório afirmando que as mudanças na política de identidade de gênero da província violam as leis de direitos, privacidade e educação das crianças. As mudanças feitas pelo governo Blaine Higgs tornam obrigatório obter o consentimento dos pais antes de permitir que uma criança com menos de 16 anos mude informalmente seu nome ou pronome na escola e enviar crianças e psicólogos escolares se não quiserem envolver seus pais. Alex Harris, um estudante do ensino médio, disse que ele e seus amigos serão prejudicados se a política não mudar. A líder do Partido Liberal, claro, e da oposição, Susan Holt, também disse que a província precisa agir com urgência para aceitar as recomendações e fornecer segurança aos alunos, pais e funcionários. O relatório recomenda permitir que todas as crianças a partir da sexta série decidam informalmente seus pronomes e nomes sem necessidade de consentimento dos pais e treinar os diretores para fazer avaliação e capacidade. O primeiro-ministro Blaine Higgs disse que planeja ler o relatório e poder haver algo lá que ajude a chegar em um meio termo. Esse é um tema muito complexo, a gente falou disso um pouco já, já aconselhei para vocês o livro da Débora Sou, que é muito importante, que fala sobre essa teoria de gênero, que é uma teoria meio que maluca, que todo mundo acabou aceitando. Isso é muito perigoso quando chega em crianças, não estou falando de adultos, estou falando de crianças. E eu acho que tem que ter um controle muito maior, eu vou falar sobre isso numa dica de livro, que eu vou dar no final. E tem muita gente achando de que estão sendo ativistas, ideólogos e não estão indo contra a ciência. Então, muito cuidado com isso. E o Brian Higgs, que é o nosso maluquinho também, ele estava agora, porque foi essa semana o aniversário do povo acadiano lá nas Marítimas, e ele foi lá trocar ideia com todo mundo, mesmo se ninguém gosta dele, mesmo se ele não fala francês, mas ele é doidinho também. É um outro doidinho aí da história. Ainda em New Brunswick, o auditor-geral enfrenta escrutínio próprio após uma dúzia de saídas do seu escritório. O auditor-geral de New Brunswick, Paul Martin, estará sob escrutínio em setembro, quando o líder do Partido Verde, David Kuhn, o questionar sobre a saída de 12 funcionários do seu escritório. Martin recusou um pedido de entrevista e uma declaração por e-mail não explicou por que tantas pessoas deixaram seu escritório. 9 pessoas foram contratadas, incluindo um novo adjunto, mas as 12 saídas representam mais de um terço dos 32 funcionários que trabalham hoje para o auditor-geral. Martin está programado para comparecer ao Comitê de Contas Públicas da Legislatura em 7 de setembro para apresentar a primeira de suas duas auditorias da resposta do governo de Higgs à pandemia do Covid-19. Em 2021, o ex-auditor instou o governo de Higgs a recrutar um novo auditor-geral de fora do serviço público, argumentando que isso reduziria o risco de comprometer a independência. Martin foi recomendado por um comitê de seleção e disse que se recusaria a participar de auditorias que abordassem seu trabalho anterior como controlador. Kuhn diz que terá muitas perguntas para Martin quando ele comparecer perante o comitê de setembro. Chamou para briga. Chamou pro pau, mano. Quem é homem cospe aqui, velho. Vamos ver.
Aí, assim que eu gosto, auditoria nos caras, mano. Tem que, tá, se não tem nada a dever, você mostra, velho. Tá com medo de quê? Quem não deve, já dizia a minha mãe, quem não deve, não teme, velho. Quem não deve, não teme. Tem que ter medo. Ainda em New Brunswick, eles vão substituir os testes de Papa Nicolau por testes de HPV para rastrear o câncer do colo do útero. New Brunswick está fazendo a transição do uso de exames de Papa Nicolau para detectar sinais precoces de câncer do colo do útero para o uso de testes de HPV. Haverá um grupo de consultivo estabelecido e espera-se que o trabalho na transição comece nesse outono. O teste de HPV é mais preciso e preditivo do que o teste de Papa Nicolau e deve significar resultados mais precisos. Testes como frequentes e menos estresses é necessário. Espera-se que a transição leve até seis anos e o teste de HPV procura o vírus antes que ocorram alterações nas células. A automostragem também será introduzida para encorajar a participação na triagem em população sub e nunca rastreadas. Muito bom isso aí, cara. Isso aí é super 10. Muito massa. Parabéns. Muito good vibe para New Brunswick. Isso aí. E saindo de New Brunswick, a gente chega na última província, chegamos em Nova Scotia, onde... Momento good vibe de novo, né? Uma família reencontra um gato perdido após 2 anos e 1.500 quilômetros de distância. Nossa. Uma família de Yarmouth, Nova Scotia, se reuniu com seu gato Corbin após 2 anos de desaparecido. Corbin havia desaparecido da sua fazenda de passatempo em Rattlesnake Harbor, Ontário, quando eles moravam lá. Uma mulher de Ontário encontrou Corbin no seu quintal e postou uma foto dele online, que foi vista por um dos ex-colegas de trabalho da família. Ela procurou uma instituição de caridade canadense para ajudar a reunir Corbin com a família e castrá-lo, além de colocar um microchip e atualizar suas vacinas antes de levá-lo para Yarmouth. Corbin está se adaptando bem à nova casa e a família agradece a todos os socorristas por sua ajuda. Que feliz! Parabéns! Eita, que bonito. E gatinho aquilo, voltou. E aquilo, né, meu? Pelo menos ele economizou 2 anos aí, ó. Que economizou de comida. Sem comentários. Dá pra ver que eu sou fã de animais, né? Tô vendo, tô vendo. Termino com a última notícia Good Vibes do país. Então, o seguro contra inundações poderá em breve estar disponível para todos os proprietários de imóveis no Canadá. O governo federal e o Bureau de Seguros do Canadá estão trabalhando em uma maneira de tornar possível a cobertura de seguro para danos causados por enchentes. O objetivo é ter um programa nacional de seguro contra enchentes disponível até o dia 1º de abril de 2025 e a cobertura pode chegar a cerca de $300 mil como uma franquia acessível. O orçamento federal propôs fornecer 31,7 milhões de dólares em 3 anos, começando em 2023-2024, e iniciar um programa de seguro contra inundações de baixo custo destinados a proteger as famílias com alto risco de inundação e sem acesso a seguro adequado. Ainda não se sabe quanto custará a mais incluir a proteção contra inundações em uma apólice de seguro. Se alguém não optar pela cobertura contra inundações, não será elegível para o compartilhamento de custo federal sobre os acordos de assistência financeira para os desastres. O departamento disse que as inundações são o desastre natural mais comum e caro no Canadá, com um custo médio anual de $2.9 bilhões. Aí, acho que isso, eu não lembro quem foi que me mandou a mensagem perguntando isso, se tinha seguro para inundação, mas tá aí a resposta. Não tem, mas vai passar a ter. Que maravilha. Ok. Não vai sair de graça, né? Eu tenho certeza que você não vai sair barato, né? Mas é uma opção, né? E assim a gente fecha nossas notícias, nosso giro de notícias, e a gente segue para a parte mais doce deste programa. Sugar Shack! Cabana Sucre! Ah, chegamos na parte de falar sobre coisas doces, coisas maravilhosas, sobre desagrecidas. E sabe o que é uma das coisas mais doces que existe, seu pé? Opa, eu sei, mano. E tá em Ottawa ainda, hein? É a Brazilian Pastries. É ela mesma, a Brazilian Pastries. É responsável por fazer
é uma empresa brasileira localizada aqui em Ottawa, que faz docinhos e quitutes brasileiros. É, daqueles que tem doce, tem brigadeiro, cajuzinho, dois amores. Ô, Jesus, já falei casadinho? Já falei aquele de amendoim? Eu não sei, comecei a babar aqui, mas enfim. Se você está com vontade de um salgadinho, de um docinho brasileiro, ou se você está se preparando para fazer uma festa e está precisando desses quitutes, não deixe de conhecer a Brazilian Pastries. Na Brazilian Pastries, você pode fazer o seu pedido online e, utilizando o código de desconto Canadá Agora 5, você ainda desfruta de 5% de desconto sobre os seus pedidos. Então, não perca tempo, conheça a Brazilian Pastries. Siga eles no Instagram e também conheça o site deles no brasilianpastries.com. E aí, Pé, sugestões para as pessoas depois desse programa cabeludo e tenso? Pô, cara, eu quero falar num livro que eu li, cara, muito bom, e como o pessoal fala, eu sou um cara de direita, mas eu leio muito o pessoal de esquerda. Eu tenho um livro que eu gostei muito, que é um livro em francês, deve ter versão em inglês, mas eu comprei porque é original, eu gosto de ler na língua original, enfim, que chama... O wokismo seria um totalitarismo, que é da Nathalie Heinrich. E o interessante desse livro é que ela é uma socióloga de esquerda, ela se identifica como de esquerda, feminista, radical, e ela demonstra no livro dela como o wokismo, que é essa teoria da lacração, aquela galera que tudo que pessoa que é sensível, você tem que lutar por tudo, tudo afeta essas pessoas, e ela mostra como que ela chama de acadêmicos militantes, e como isso acabou entrando nas universidades, e ela explica, muito interessante que ela fala que em comparação aos complotistas, por exemplo, a galera que nem eu, que acredita que a Terra é plana, tipo assim, essa galera tá na margem da sociedade, elas estão nos guetos, nas pequenas reuniões familiares, nos primeiros grupos de Facebook, mas o wokismo, ele tá dentro das universidades, ela dá vários exemplos no livro, como que nas universidades pessoas estão agora criticando, por exemplo, grandes autores sociólogos, mas falam, não, mas ele oprimia a mulher dele, então esse cara não pode ser lido. Ah, então ela explica como que isso entrou na academia, como isso está nas mídias e como que essa teoria não tem nenhum cabimento, que eles estão deixando o que é cientificamente provado para o que é ideologicamente feito. Então ela explica essa coisa da teoria de gênero que não existe para criança, ela explica como que isso tem afetado as faculdades, tem afetado as crianças, os estudos que tem feito que não tem base científica nenhuma, mas tem simplesmente uma base ideológica ativista. Muito interessante, só que é esse que é o ponto. Ela não é ninguém de direita, ela não é. Ela se autodetermina com uma pessoa de esquerda, e é muito interessante. Outra que eu quero deixar, que eu assisti, foi muito interessante, que é The Devil's Confession, The Lost Eichmann Tapes. Pra quem conhece, o Eichmann é aquele cara que ele era responsável pela solução final lá para matar os nazistas, ele mandava os nazistas lá para os campos de concentração, e quando teve o final da Segunda Guerra, ele foge para a Argentina, ele viveu um tempo lá na Argentina, depois o governo de Israel vai lá, sequestra ele da Argentina, ele vai ser julgado em Israel. Para quem não lembra, tem vários documentários sobre isso, Netflix tem um documentário sobre isso, mas no Crave saiu muito legal, que ele fala das fitas que foram esquecidas, porque quando ele estava na Argentina, ele tinha um grande grupo ali de alemães que estavam ali, ele se reuniu e ele gravou. Então assim, quando você assiste os documentários, que é só o julgamento dele em Israel, o que foi que a Ana Harland disse no livro dela, ela falou, ele era a banalidade do mal, porque ele simplesmente era um cara que acordava de manhã, beijava os filhos dele, tomava café e depois ia matar os judeus. Mas quando você vê as fitas, o que ele gravou, você tem uma visão totalmente diferente dessa banalidade do mal deles. A gente vê que ele fez tudo muito de caso pensado, ele sabia o que estava fazendo, o impacto que aquilo tinha. Então, essas fitas que agora vieram à tona, é muito interessante para quem assistiu ou leu o livro, quando você vê só o julgamento dele, eu achei muito legal escutar a fita de como a maldade estava intrínseca ali naquele cidadão. Então, The Devil's Confession, as fitas perdidas do Eichmann. Muito bom, muito bom. Interessante, interessante. Vou colocar na minha lista, atualizando a minha listinha. Mas tá no Crave, eu vou ter que procurar em outro lugar pra assistir. Eu tenho uma dica e uma antidica essa semana. A primeira dica é: se você ainda não colocou seus filhos pequenos pra assistir a história do Hatch, coloque. Aí você vai descobrir se as crianças têm coração. Não, brincadeira, não é isso não. Eu vi essa semana um stories que lembrou a mim mesmo. Os pais foram passear no Japão e levaram os filhos para tirar uma foto do lado da estátua do Hatch.
Meus filhos devem ter o quê? 6 e 3 anos. Aí quando eles voltaram para os Estados Unidos, botaram as crianças para assistir o filme contando a história do cachorro, que eles não conheciam. Aí mostrou as crianças começaram a assistir todo animado, e depois quando eles terminaram de assistir, que as crianças estavam rolando no chão, chorando, dizendo, não, muito triste, isso não pode ser, então... Na verdade é só pra lembrar mesmo, eu vi esse TikTok e eu gosto muito dessa história do cachorro, então se você não sabe o que eu tô falando, o Hatch é a história de um cachorro que era de um professor lá no Japão, e o cachorro ia com o dono todo dia pra estação de trem e esperava o dono voltar, ele pegava e voltava pra casa, só que um dia o dono morreu, né? E o cachorro continua esperando. Então, você já sabe o que esperar. Filme de cachorro é filme triste. E esse daí eu acho que deve ser considerado o filme mais triste de toda a história. Então, fica aí a dica. Hatch, A Dog's Tale, é com Richard Gere. Então, você vê um cachorro legal e um ator bonitão numa história de ficar chorando. Então, se você tiver a fim de se acabar num pote de sorvete, essa é a minha dica. E a minha antidica, eu gostaria de fazer uma crítica ferrenha à indústria, e que eu acredito que existe uma ditadura nos sabores de tudo nesse mundo. E não só a ditadura, mas a ditadura nos doces. Porque você procura um troço diferente de baunilha e chocolate e não encontra nada. E eu não gosto de chocolate, ou seja, sabe só a baunilha. Então... eu gostaria de dizer que eu me sinto com... Como é que é a expressão disso daqui? Com direito de fala, de falar que eu não me sinto representado pela indústria alimentícia com esse bando de chocolate. A única coisa... O momento que me salvou nesse programa foi quando o Pé falou que chocolate branco é bom, porque eu concordo. Chocolate branco é bom e é o único chocolate que eu como. Eu não gosto de chocolate normal, porque eu acho que... Não gosto de chocolate! Sim, eu não gosto de chocolate. Também não gosto de café. Sim, eu não gosto de chocolate, também não gosto de café. É isso mesmo. E eu acho que o café é tudo bem. Que eu sei que é uma questão de vício. O chocolate também é viciante para as pessoas, mas é... chega desse negócio de ficar ditando chocolate. Qual lugar que você vai numa festa, eu fiz uma sobremesa, você olha lá, é um bolinho de chocolate. Ah, senão é um pudim de chocolate, não é todo chocolate. Falei, porra, falta de criatividade? Enfim, só um desabafo, meu. E por fim, como sempre a gente recomenda, doe sangue, né? Não é um troço que você não vai morrer por isso, e eu acredito que é muito útil para vocês. Então, todo mundo precisa fazer esse dever, ajudar as pessoas e tentar diminuir um pouco a carga sobre o sistema de saúde. Então acesse o blood.ca e encontre lá como você pode doar, quando e por quê. Pé, tem 3 candidatos pro Bravo Champion. Aqui, o troço tá feio. É os cara no porta-mal do CRV, os outros espertos que pintaram a faixa da rua e a Pascal Ferrier que mandou uma carta com veneno pro Trump. Mano, eu vou nos caras que pintaram a rua. Porque, mano, fala sério, você tem que ser muito água de salsicha pra falar. Não, vamos agora mesmo, tá vendo? Mas tem uma fila de carro atrás. Não, os caras vão. Não, os caras tem que ser muito bravo, campeão, fazer isso. E o Good Vibe vai para Jenny Gronenwagen, que está acolhendo as vítimas dos incêndios que estão sendo no Northern Territory, ali em Alberta. Então, parabéns para Jane. Isso daí. Para terminar o programa, já está longe para Dedel, a gente queria pedir para vocês entrarem em contato com a gente. Então, escrevam no nosso Instagram, no nosso Facebook, no Twitter, ou no Mastodon, ou no contato@canadaagora.com. É sempre bom entrar em contato com vocês, sempre vou ouvir o que vocês têm a dizer e conversar. Então, não perca essa oportunidade, conte sempre a gente com o nome de Canadá Agora, que vai ser bacana. Por sinal, um último comentário, o Fábio Bordini está dizendo que ele foi obrigado a procurar o vídeo do Unbreak My Heart. Você vai vir de novo com esse papo aí, meu? E ele fez questão de me lembrar de um programa que o Marcos Mion apresentava na MTV, que é o Piores Clipes do Mundo. Muito bom esse programa. Esse programa era bom. Maravilhoso. E o Unbreak My Heart definitivamente merecia estar no Piores Clipes do Mundo. Mas apesar de contar a sua história, tudo bem, Pé. Não tem problema. Você tá que tá hoje, hein, Massaro? Cara,
Tá difícil, eu preciso parar de trabalhar, isso tá me fazendo mal. Isso aí. Pessoas, chega de programa essa semana. Muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pela sua paciência. Espero que vocês tenham uma excelente semana. Então é isso aí. Um abraço. Valeu. Tchau. Ainda estão aí? Já acabou. Pode ir embora.